Cestou, meus amigos! Sextou em grande <laughs> estilo, Isso né, Mariana? Até um susto, achei que ia sair um salve, salve, saiu o Não, sextou. salve, salve, não. Hoje é sexto, estamos é, cara. Tranquilinho. Né? Nem trabalhamos hoje, tivemos a Coop Expo. E hoje a gente tá com um cara muito foda aqui, <laughs> Diogo Ubner. Muito obrigado por ter aceitado o nosso convite. Não, obrigado vocês, pelo amor de Deus. Sempre que precisarem, estou na área. É, sextou, muito feliz de estar aqui com vocês. <laughs> Sempre que tem um projeto aparecendo, um projeto, né? Já está com 20 episódios, ou 20 episódio yeah, É, você. Então, acho que já, já ganhou um corpo. Pô. Sempre que puder apoiar o esporte, qualquer iniciativa relacionada ao esporte, eu tô dentro traço. Então, sexta-feira à noite, vamos curtir aí nossa baladinha. Minha baladinha, eu tô velho, <laughs> então... Cara. E, cara, ele gosta muito de esporte da gente, porque o cara vem na sexta-feira aqui, cara. Pois Pô, é, não, né? Não, tá luta, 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 no então, pós-treino. Bora trocar ideia, falar sobre esporte, falar sobre handball, falar sobre podcast, falar sobre tudo que a gente tiver que falar aqui. Bora, bora. É isso, Mas antes da gente começar, aquele bom e velho recadinho bora pra você. Você aí que quer ter um podcast ou ter um conteúdo audiovisual, não sabe onde produzir, a Oca77 é o seu lugar, cara, está perdendo tempo. Então vai lá no Instagram estúdio.oca77 ou no Google Oca77, é um estúdio que fica aqui perto da Avenida Paulista, bem pertinho no bairro do Gianópolis, na Avenida Angélica. Então você vai ter um profissionais capacitados, equipamentos ótimos. Para você aí que quer ter um podcast, eu já tenho, enfim. Para todo mundo, né, mano? Tudo pronto, estruturadinho. Não é não pra ajudar você a tirar os seus projetos do papel, Exato. enfim, só tem a ideia também, vem para cá, a gente conversa, tenta ganhar mais corpo aí. É, né? Exatamente. E é isso. É isso, tamo junto. Cara, primeira pergunta a gente sempre faz, e é complicado porque quando a gente traz atleta é mais difícil. Mas todo mundo já foi estagiário um dia. Ou qual calor. o foi... ou calor. Ou calor é... Qual foi esse seu <laughs> período? Porra, cara, bons tempos de calor. Inclusive, assim, eu, eu venho de... Eu sou de Niterói, no Rio de Janeiro, né? E pô, lá joguei, comecei a jogar no, no Niterói Rugby, meu colégio depois no Niterói Rugby, que é um clube super tradicional lá de rugby e de handball. É, e lá a gente falava que lá se forjava o caráter, Se o caráter com, com, com as brincadeiras de calor veterano roots mesmo, entendeu? Hoje, hoje é que um ponto de cancelamento, de, de, de bullying. Mas, que, cara, que todo mundo sim na minha geração passou sabe sem sequelas maiores todo mundo tá vivo e tal então assim é um período que eu me recordo e recordo bastante assim com até um certo carinho uhum. hoje eu encontro com esses com esses caras que eram meus veteranos na época e tudo putz, cara, até hoje tem um, tipo, a gente brinca lá, dá mãozinha, aí cada dá mãozinha, você dá um tapinha, <laughs> tá, porque esse é mais novo. Então, pô, eu com 40 anos, os cara com 50, já aconteceu, tá lá. Então, assim, é um, eu acho que tudo dentro do esporte isso faz parte, né? Na, claro que, pô, não vamos exagerar, a loucura de bater, né? não, não é isso, não. mas... Sim, acho que essa, esse, esse período de, de estagiário, vamos dizer assim, uhum. de calor é fundamental, cara. Faz parte, assim, uhum. acho que do, do bem bolado do mundo do esporte. Buscar o suco, buscar a água, cafezinho. Ah, isso aí louca. sempre. Isso é, aliás, <laughs> se os moleques do meu time estiverem vendo, sofrem bastante. Ah, eu volto agora é do isso aviário. que eu ia perguntar. E aí, como é que também é, tá no, do outro é, lado da é, coisa? Eu fo, é, eu, eu vou à forra com, com, com classe. <laughs> a voltou agora de Joinville Villy até o um vídeo. De, não sei se eu vou postar esse vídeo, porque eu posso ser mais de moleque com a pistolinha de massagem, sabe, dois assim uhum. na minha perna, com a perna foto e mas, nada demais, é. tranquilo, vai ter sacanagem do lado de lá, é, não sei que, é, claro, vovô, é o que, velho, né? vovô, é. tem isso tudo aí, então mas eu fico ligado, porque eu já tive a idade deles também, é. então uh -huh. eu fico ligado. Mas é assim, eu acho, né nunca tive nenhum problema com o nenhum deles, eu acho que é saudável, eu acho que é tudo. São processos ali de transição, né? É, não? Exatamente, faz parte do mesmo jeito que eles são jovens hoje, daqui a pouco eles vão ser os mais velhos, e cê, claro, você tem que ponderar isso aí, não pode ser um negócio que né, extrapole e tal, mas essa brincadeira sempre vai existir no mundo esportivo, e pois eu é, acho cara. que da maneira saudável as duas partes concordando eu acho muito Sim. Legal. Tu chega até alguma tradição assim coisa que você faz com, com os meninos Não, mais novos agora? Não, só, só umas as coisas de inventar tipo agora dessa <laughs> viagem, o próprio velho dos dois meninos que fizeram a pistelinha também tava eu fiquei olhando para eles a gente recebe um lanche para viajar eu olhei duas maçãs falei, vai viajar com a maçãzinha na boca. Durante os 30 quilômetros, assim, nada de. Pô, vai claro, fazer na boca, aí fica é. salivando, aí peço pra cantar uma música. É brincadeira, pô, que é uma brincadeira, <laughs> pô, brincadeira cara, nada, essa de, dia. nada demais. Não, cara. não. Abração Pipinho e Renan, que foram as <laughs> duas feras que... Os que, seus que, estagiários é, aí. Os estagiários. <laughs> e cara, você tem um nome muito marcante no handball brasileiro, principalmente, no handball mundial. Como que começou a sua trajetória, né, nesse esporte, que cara, eu particularmente é, amo? É, eu. É, fiquei sabendo aqui é. né, que você é. É amante de handball também. Cara, eu comecei a jogar, como eu disse, em Niterói, no Rio de Janeiro. Eu venho de um colégio que é bastante tradicional. Inclusive, outros dois atletas que jogaram a Olimpíada saindo do mesmo colégio, mesmo buraco que eu lá. Uhum. Bruno Souza e Zeba, aliás, beijo para os dois. É, o Bruno, que é o principal atleta da história do handball masculino do Brasil. E o Zeba, que também é um dos grandes nomes que, que passou pelas quadras do Brasil. É... E, e lá a gente tinha desde do, do, da educação física e tal o professor Luiz Antônio Brasil é, tinha esse trabalho de handball na escola e era meio que até natural sabe A galera do colégio ali, de certa idade aos nove anos eu comecei uhum. é, procurar essas eletivas, uhum. começar a treinar começar a, a jogar handball e foi paixão à primeira vista cara eu não lembro eu pensando outra coisa que não fosse ser jogador de handball uma loucura antes né? tipo, que 1992 quem que falava de handball não que se fale muito hoje, mas hoje você tem muito mais informação, mas naquela claro. época não tinha nada. Página do Instagram, essas coisas, é, hoje um pouco você tem mais muita mais acesso. Antigamente né? não tinha nem telefônica. Né? É. Então, é. É, assim, foi uma coisa muito louca. E aí, sempre sendo incentivado, tanto dentro do colégio pelo, pelo treinador, quanto pelos meus familiares, sempre me apoiaram muito e tal. E aí as coisas foram acontecendo. Dali fui para jogar no, no Niterói Rugby, que foi o clube de Niterói. Uhum. Comecei a jogar campeonatos brasileiros, comecei a me destacar, comecei a. Ter contatos de São Paulo, de outros estados, convocações para seleções de base. E assim, as coisas foram acontecendo nesse ritmo, de, né, muito rápido, inclusive. Tanto é que aos 16 anos é a minha primeira saída de casa. Eu venho para São Paulo, para metodista. O cara né? com 16 anos, com 16 é. 16 muito anos novo. eu venho, é, a primeira vez, obviamente não deu certo. Uhum. Né? Morava numa cidade. Meu, Litorana, Niterói, linda, uhum. maravilhosa, meus amigos. Vem pra São Berlondres? para São Berlondres, mas domingo, eu ia pra rua, tinha uns feno rolando na rua, frio. É, parecia coisa de, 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 de Velho Oeste. Vocês treinavam lá no Baitão? Nessa época ainda não. Bait... Na verdade, o Baitão estava tava em processo de inauguração, em 1999. Caraca. E aí a gente treinava na Metodista, mas eu já treinei, já uhum. é, treinei um pouquinho no Baitão, sim. Mas aí durei seis meses, joguei um Campeonato Brasileiro Infanto Juvenil, cadete, na época, sub-16. A gente foi campeão, joguei acho que quatro ou cinco jogos do Campeonato Paulista e voltei para casa. De saudade mesmo, uhum. De, de, uhum. de menino mimado mesmo. Uhum. E aí eu volto pro Rio. É, mas querendo jogar handball. Né? Volto pro interior Rugby, jogo handball. E em 2000, não sei se vocês vão lembrar que vocês são jovens, graças a Deus. O Vasco da Gama, ele monta um projeto muito forte para as Olimpíadas de Sydney. Né? Uhum, então, cara, é os caras. O Eurico Miranda, que Deus o tenha, cara, ele. Ele, ele tinha uma ideia assim, é, que o Vasco ia ser maior que, que muitos países em número de medalhas. Então ele jorrou dinheiro em um monte de modalidade. Então o Vasco tinha um time de basquete masculino absurdo, um time de futsal absurdo, é, um time de handball masculino absurdo, tudo no papel, né? Sim. É, um time de que mais? De vôlei feminino absurdo. E aí se montou toda uma estrutura e eu fui é, contratado para jogar o, no juvenil lá. Naquele momento eu achei que era muito interessante porque a gente tinha a possibilidade de jogar vários campeonatos brasileiros e eu estar tá junto de vários atletas que estavam vindo a equipe adulta, uhum. né, da seleção para jogar. então uhum. eu, eu Nessa época você já, já ganhava alguma coisa? Cara, sabe é. quanto eu ganhava? Quanto? Eu ganhava 180 reais, cara. para jogar é. juvenil e Júnior, Eu ganhava 90 reais juvenil e 90 reais júri. Outro escudo total. 180 reais naquela é. época. Era um pouquinho mais, mas era 180 reais ainda. É. Né? Dá pra ir uma vez no MEC. É. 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 Quase... Não, nessa época aí, o MEC acho que era 5,95 a... o combo. Nossa. Cara, eu vivi isso. O né? Só viveu quem viveu. Entendeu? Então era outros tempos. Mas era R$ não era um negócio que uhum. né, vou juntar dinheiro, Sim. nada disso. Era mais pra poder né, ter condução, Sim. sair de claro. tipo ajuda de custo, né? ajuda de custo. Eu saía de Niterói pra ir pro Rio. E aí, cara, foi uma experiência muito interessante pra mim. Talvez para os atletas da seleção, uhum. que foram os adultos na época. Tenha sido interessante no primeiro momento por causa de situação financeira e tal. Mas foi engraçado que no mês que acabou a Olimpíada, se eu não me engano. Setembro, outubro, no mês que acabou a Olimpíada, os salários começaram a atrasar. <laughs> ah, ah, ah. É, é uma coincidência maravilhosa. Que engraçado. E aí. É, mas para mim, foi muito importante esportivamente. Eu tava do lado dos caras, eu tive a oportunidade de jogar a Liga Nacional de Staff, a primeira Liga Nacional que eu viajei. Meu, eu tava viajando com os caras que eu venha na televisão, que eram meus ídolos, sabe? Eu tive uhum. essa oportunidade. Então, para mim foi, porra. Deus. Tava na Disneylândia. E eu. Que é, teve até. Né, a história do estagiário que a gente falou aqui antes, o Danilo era um O estagiário. E aí, em 2001, o Vasco mantém o seu projeto, mas aí já com... Né, aí, aí já foi engraçado, porque já prometeram mundos e fundos pra mim, eram coisas absurdas. O cara, não, a gente vai pagar. Nunca pagou, obviamente, mas é, montou-se um time pra jogar a Liga Nacional. E ali foi um momento que eu tive muita visibilidade, porque eu jogava a equipe adulta, eu era... Primeiro, segundo ano de juvenil com 18 anos uhum. Pô, joguei muito bem contra equipes como São Caetano como São Bernardo uhum. que era metodista uhum. com, contra Pinheiros então eu tive convite de várias equipes para poder voltar para São Paulo e nesse momento aconteceu uma coisa engraçada é porque quando acabou 2001 para a temporada 2002 eu tive contato do Pinheiros né que é o meu clube hoje uhum. do saudoso Sérgio Hortelã né que nos deixou aí ano passado é, e a gente e eu tive também um contato de uma equipe de Campos no interior do Rio é um projeto meio megalomaníaco e tal que muita gente estava vindo de São Paulo para esse projeto porque se prometeu e tal não sei acontecer fui para Campos porque a situação financeira lá em casa não é que nunca faltou nada mas era uma grana que ia ajudar muito minha mãe não ia ter condição de ficar me mantendo em São Paulo sim, talvez sim. e aí eu optei por, por ir para Campos porque era na promessa era muita grana e tal uhum. fato é que um mês a gente descobriu que nunca existiu o projeto em campo. a gente treinando foi para Campos todo mundo apartamento oh, tal, louco, não sei que, que o clube é, que foi a ideia de um, de um cidadão lá né, fez tudo né, botou o, o, o boi na frente dos carros e depois entrar em contato com o clube o cara do clube não existe não quero isso aqui tal depois de um mês acabou o time. nunca desistiu o time Meu não, Deus. desesperador imagina pra, pô, os mais velhos que tinham família vieram uhum. e tal meu um bafafá e aí eu volto, isso por um mês, então estamos falando de, sei lá, comecinho de março. Eu volto para casa, isso num, num domingo, o pai do Zeba estava comigo nessa equipe, o pai do Zeba vai com a caminhonete, a gente enche o carro, volta para Niterói, em isso num domingo. Na segunda-feira eu falei, Meu, eu de handball, vou jogar aqui no Niterói, vou pensar em estudar, vou falar. Né? Muito claro isso na minha cabeça. Quando foi na quarta-feira, na quarta-feira eu recebo um contato da metodista, do, do Rogério Totó, que era o supervisor Totó. na época, Caraca. tudo. Rogério uhum. Totó. Ele me liga e fala: ó, oh, a gente tem uma, a gente tem interesse em você aqui e tal. Eu falei, cara. Ah, como, e aí, como é que faz? Não, você vem, pega um ônibus na quinta, chega aqui de manhã na sexta, a gente conversa e aí a gente vê o que acontece. Na quinta-feira à noite, peguei um ônibus em Niterói, cheguei sexta-feira é, em São Bernardo, na Metodista. Uhum. Passei o dia, conversei, o dia anterior a equipe Júnior, que era a equipe que eu ia compor, né? eu com 19 anos, com 18 para 19 anos, a equipe que eu ia compor tinha tomado uma sapecada de Guarulhos, e eu encontrei com os caras, dos moleques do, moleque do Júnior, né, depois de contar isso, Falei, cara, perdemos perdendo outro ano, hoje tem o cara que os caras contratando o cara, pô, o negócio tá sério, mesmo. <laughs> já deu um choque, é, mas foi uma coincidência, é. e aí eu converso, na né, sexta-feira, fico no treino à noite e tal, acerto... Vou, pego um ônibus na sexta noite e volto pra casa. Segunda de manhã eu tô na Metodista como atleta Metodista. E aí as coisas foram acontecendo. Nossa, aí... esse final de semana aí então não, foi maluco. Foi maluquiço. Maluquiço. Eu tinha, É, uma semana que eu tinha decidido parar de jogar pra estudar pra estar na melhor equipe do país. Isso, isso é muito doido, porque você jogou algum outro esporte que não seja. Na, na época da infância? Ninguém. É era goleiro de futsal, assim. Nada uhum. demais, não. Nada de Foi handball mesmo. Handball. Porque eu, te... eu comentei com você que eu fui ter contato com handball com 19, 20 anos. Uhum. E eu nunca fui influenciado a jogar handball. Então, a escola que você tava o ambiente que você tava foi fundamental para o seu desenvolvimento. Muito, muito, total. E isso é muito complicado, porque hoje, não sei como está hoje nas escolas, mas na nossa época, pelo menos, é futsal, ah, né? vôlei, quiçá basquete e handball, ficar para trás. Então tem, esse, tem mais projetos do que na, na, na sua época do que na minha? Hoje já existem mais projetos? Cara, a gente tem trabalhos, né? Acho que o Brasil trabalha, tem muitos professores, a gente vive meio que né, de trabalhos aí. Voluntário. Né? É, é, tipo, são, são meios passados, assim, não é um negócio de um trabalho em massa, entendeu? Uhum. São professores que normalmente são apaixonados pela modalidade. Que são professores em colégios e introduzem né, a modalidade do colégio. Sim. Então sempre vai ter o cara, o professor que vai puxar a sardinha pro futebol, vai ter o que vai puxar Sim, pro vôlei, então... e tal, e vai ter os que vão puxar pro handball. E aí a gente tem essa, né, O grande problema, eu acho, do handball, já entrando aí mais para frente no assunto, eu acho que é esse momento que acabou a escola. E aí? O que, que eu papão Para onde que eu vou? Eu gosto de handball e tal. Então, para onde que eu vou? O que que vai? O que, que vai acontecer? Se eu vou investir numa carreira de atleta de handball no Brasil? Eu não sei. É, eu sempre falo isso. Se a minha filha fala isso para mim, eu... Eu não, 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 vai estudar, vai conseguir sua bolsa por causa do handball, vai praticar e tudo, mas não sei se. Ou então, minha filha vai jogar de cabeça e vai ser a melhor do mundo. Uhum. Entendeu? Acho que tem esses dois lados. Claro. Então, é, é, é muito complicado. É, é um esporte escolar que deve ser desenvolvido, deve ser é, fomentado nas escolas, mas. Cada vez menos a gente tem possibilidade aí de, de sequência, entendeu? Uhum. Lá atrás tinha pouca, hoje cada vez menos dentro do país. Sim. E você ficou quantos anos na Metodista, cara? Cara, eu joguei na Metodista, essa passagem primeiro em 99, com uhum. 16 anos, foram acho que 3 ou 4 meses, não lembro. E depois eu joguei de 2002 a 2013. Então foram 11 temporadas, depois eu joguei a de 2015. Campeão de tudo, né detalhe. Cara, eu, eu vivi ali na Metodista <laughs> coisas... Eu tive a primeira infância forjado o caráter do Niterói Rugby e a segunda <laughs> infância forjado o caráter <laughs> na Metodista. Ali era um projeto, cara, incrível, porque era uma preocupação enorme, muito em função de ser uma universidade mantenedora da equipe, é, em, em parceria com a Prefeitura de São Bernardo. Tinha um, uma preocupação muito grande com a questão do pós-carreira já, é, uhum. do estudo, da preocupação com o estudo. Então, meu, quantas vezes chegar no treino, meu, o, cara, o treinador já sabia das notas da faculdade. Falei, meu amigo, ou então, se você não tivesse matriculado ainda na faculdade, e aí uhum. tá que que fora, tá, tá é. fora, não vai jogar. Você precisa. Então, eu, eu cresci meio que ali dentro com esse negócio tá, preciso estudar, preciso estudar, preciso estudar, Então eu demorei a me formar, né? eu me formei em 2009 em educação física, uhum. mas desde que eu cheguei na metodista, eu começava a estudar e parar. Aí tinha a seleção júnior, tinha não sei o que, e começava. Porrada, não, vai estudar, tem que estudar, tem que estudar. E aí em 2009 eu acabo me formando. Eu comecei. Eu... A segunda faculdade de educação física que eu iniciei. Que foi em 2006, foi muito em função também da lesão que eu tive. Eu tive uma, uma lesão, minha primeira lesão grave foi de cruzado uhum, ligamento cruzado é. anterior do joelho esquerdo. E aí eu aproveitei esse, né, esse período sabático pra engravidar minha namorada e vai estudar. <laughs> ah, que ótimo! Minha namorada que é minha esposa uhum. hoje. Já é, fechou o combo, né? é, já fechei o combo. Estuda e vai ser pai. Isso. Então, mas era isso chamava muita atenção na metodista. E a gente ali, cara, porra, tinha muito cara bom, velho. Então, assim, tinha, tinham duas equipes. O coletivo era muito forte que boa parte dos jogos que tinham durante a temporada. Mais uma equipe júnior muito forte, que né? Então, incorpora incorporava é incorporava Então, pô, quando tinha coletivo equipe júnior e adulto, cara, era... quando a molecada assim, os pré que a gente chamava uhum. dava trabalho para equipe adulta ali, pô, gerava uma crise, sabe? não, os ah, moleque e tal, uhum. mas era um time de moleque assim, mas muito bom também. Sim, sim. Todo mundo de seleção brasileira de categoria de base. A seleção adulta, grande maioria também, estava é, dentro da Metodista. Então, assim, foi um período ali maravilhoso, mesmo que eu guardo com muito carinho. Eu, eu sempre fui muito identificado com a Metodista. Hoje, quem talvez me veja no Pinheiros, eu me identifico muito hoje com o Pinheiros. Mas eu vivi o outro lado, porque tinha uma rivalidade imensa entre Pinheiros e Metodista. Sério? Hum. Porra, cara, veio assim, teve momento. Não na minha, na minha época já era, mais, já era mais na bola, assim, uhum. sabe o negócio? Mas teve uma época aí antes de mim, que pô, teve jogo de, de, de briga, assim, de, de ter briga, fechar o pau e então, tal. Era, era brabo, assim. Era a rivalidade do handball. Era a rivalidade, cara. Assim, quem viveu aquela época lá e vê o Diogo hoje no Pinheiros é inimaginável. Você uhum. assim, fala, caralho, o Diogo tá no Pinheiros. <laughs> e hoje, cara, quem me vê no Pinheiros fala, como assim o Diogo jogou em outro time, sabe? Uhum. Então, assim, é, eu... eu... Essas duas equipes marcaram muito a minha carreira. Eu tive uma passagem por Taubaté e por São Caetano também, uma temporada em cada, uhum. mas realmente acho que marcaram a minha carreira muito foram Metodista e Pinheiros. Foram 11, 12 temporadas no Metodista, e eu encerro esse ano minha carreira com são sete temporadas no Pinheiros. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Sete temporadas, mais um finalzinho de temporada que eu joguei a Liga Nacional pelo Pinheiros de 2015. Sim. Então, assim, são duas equipes que eu tenho com muito carinho assim, no meu coração. E depois desses 11 anos que você passou na Metô ali, o que, que foi talvez o motivo ou a virada de chave para sair para uma outra equipe? E qual que você foi? Na depois? verdade, a vontade de sair era nenhuma. Uhum. Né? O que aconteceu foi um, uma sinalização de que a equipe tava em maus lençóis, Entendi. assim, de financeiros e tal. E aí, tanto é que quando eu saio, saiu mais cinco caras para Taubaté hum. e sai mais um para o Pinheiros. E ficam, acho que três, assim, que eram da, do elenco principal, assim, ficam lá em São Bernardo, assim. Foi 2011, mas que, né? Foi 2013. 13. Ah, tá. 13 foi o último ano, em 2014 isso aconteceu. Uhum. Então a gente recebeu uma sinalização e falou: ah, se vocês tiverem proposta, podem ir, porque a gente não consegue prometer nada pra vocês. Uhum. E até que 2014 ainda conseguiu se manter, a equipe montou, a Metodista montou uma equipe juvenil muito forte. Sim. Foi pro Campeonato Brasileiro, claro que não conseguiria manter todos os atletas que saíram realmente. Uhum. Então saiu eu mais cinco para Taubaté, como eu disse, um foi pro Pinheiros. Acho que foi isso. E aí, eles montaram uma equipe juvenil muito forte, jogaram o Campeonato Paulista, Liga Nacional e tal, mas né, muito, muito abaixo. E aí, eu saí por causa disso, né? Não foi vontade, não tinha vontade. Minha vontade era viver na para sempre. A gente vivia uhum. ali um ambiente maravilhoso, assim. Pô, Sim. eu já. Eu era, eu era atleta e era treinador também nas categorias de base. Então, tem muitos atletas que estão aí hoje que eu dei treino, que foram meus meus, meus, meus atletas, entendeu? Eu era, a gente tinha um grupo de treinadores, assim. Eu era assistente técnico de de todas as categorias praticamente, uhum. do infantil, do cadete, do juvenil. Uhum. E, só pô, do masculino ou do masculino? Só do masculino, uhum. só do masculino. E a gente, pô, tinha um trabalho muito legal ali, sabe, de, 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 de captação de talentos, de, pô, de trabalho com a molecada, de, principalmente de formação não só de atletas, mas de cidadão. A gente sempre teve uma preocupação muito grande, né? uma frase que assim, marcava muito lá, atleta não sei se vocês vão ser, mas gente vocês vão sair daqui sendo. Então assim, pô, então tem muitos que me encontram hoje, me mandam mensagem no Instagram e tudo, pô, se formou e tal. Até demora a reconhecer a pessoa, uhum. porque né, muito muito vezes, legal, é. não, os moleques, né, tudo espinha na cara, E, eu, bar, bar. <laughs> e aí fala, putz, eu lembro muito de você falando isso e tal. E porra, os moleques formados, sabe? uma galera. Então, isso era muito legal dali, essa preocupação que a gente tinha. E meu sonho era ficar ali pra sempre, né? Eu tinha certeza que eu ia encerrar a carreira uhum. ali, ia ter uma camiseta pendurada que a metodista existe pra sempre. Infelizmente não foi o que aconteceu, né? É, eu tava lá nesse ano, né, a gente já tava na Meto, é. no caso estudando, né? E deu para acompanhar um pouco essa é, pô, queda cara, assim. Te, e... teve uma época ali, cara, que, pô, a Anchieta ali tem uns outdoor para fora, né? Uhum. Pô, a gente era outdoor ali na Anchieta, sabe? Pô, a gente vivia dentro do campus, então todo mundo reconhecia a gente. Sim. Pô, jogo nosso era à noite. A certeza que a gente Profe já deve ter trombado. O professor também. dispensava para ir pro jogo. Pô, Baitão, eu já joguei jogo no Baitão com um telão lá de fora, cara, Entupido, assim. Caraca, assim era, uma, era um bagulho a cidade, mal, a, cara. A cidade, É legal falar sobre São Bernardo, né? Que é uma cidade que respira hidball, né? Cara, muito. Inclusive, eu tava falando esses dias com o meu treinador, com o Austin. É, em 2019, o Brasil tava se preparando para os Jogos Pan-Americanos de Lima e teve um amistoso contra os Estados Unidos no Baitão. Cara, entupido o Baitão. Entu é. Tudo bem, seleção brasileira, mas entupido o Baitão. E aí uma galera com camisa da metodista daquela época, era uma camiseta uhum. muito, muito, ficou muito Icônico, marcada. né? É, é. que era verde-limão, era um cara, que você sim, olha sim, assim. Um aqui, né? Tinha, <laughs> tinha, ah, tinha, é, nada. isso aí. É, e essa aí ainda é um, é um pouco mais pra frente. Tem então, uh -huh. uma mais antiga, que era Petrobras, o patrocínio, uh -huh. era listrada verde-limão, azul, short, era meio branco, meio azul marinho. Cara, no se você botar na moda aí, coisa horrorosa. Mas, cara, Ia um ser pego na Lei Maria da Moda. É, é. muito. <laughs> Cara, mas um negócio, assim, que chamava muita atenção e ficou muito marcado, assim, uhum. pra quem viveu aquela época. Então era... A minha vontade era permanecer lá pra sempre, né? Uhum. Pena que, que acabou. Quem, quem convive ali na Metô, vai treinar no ginásio, tem um painel, né? Pô, tem lá e os aí, troféus. Cara, só tem troféu do handball, é, cara. É. Handball, campeão paulista. Handball, campeão sul-americano. Handball, campeão... É um orgulho da metodista, cara. É, é... Faz, faz anos que eu não entro ali, mas, pô, era muito legal. E demorou pra ter aquilo ali, cara. Aquilo ali Sério? foi, pô, já... Não, já... Sei lá, acho que foi 2011 ou 2012 que fizeram aquilo ali. Demorou pra caramba pra ter aquilo ali na que metodista. Que era o caminho era... da piscina pra o ginásio, é. Cara, genoso, né? aquilo ali, aquele prédio ali, a, a piscina, a academia e tal. Cara, aquilo ali era a nossa casa, véio, entendeu? Era onde a gente, pô, treinava, onde a gente se reunia pra fazer vídeo. A sala ali dentro, uhum. era uma configuração um pouco diferente ali, da parede escalada ali. Sim. Pô, ali a gente vivia ali, cara. Ali era o nosso, nosso QG. Uhum. Então a gente treinava no Baitão, né? Porque a quadra de handball lá, de São Bernardo. Que é o mas, padrão, né? Mas o nosso QG era ali na metodista. Então, pô, foram tempos maravilhosos e cara. querendo não, é, até, é triste até falar nesse sentido porque é, é difícil também ver times assim profissionais que estão bastante ligados com universidades assim e que vão fomentar você fazer tua faculdade enquanto é. né tá também é. praticando teu esporte as né? pessoas confundem não confundem muito mas a gente tem um trabalho das atléticas muito legal né que meu tem a ndu que putz, é um mega de um uhum. torneio legal tem a fup que é legal para caramba e tal mas a, o que a metodista fazia era diferente, né? Era, era pegar um time profissional, vamos dizer assim, uhum. e, e junto com a prefeitura, junto com o poder público, fazer um negócio muito legal. Pô, sabe? Tinha, e aí as coisas foi, caminhavam tão bem que, por exemplo, tinha a policlínica de fisioterapia. Sim. Então os atletas tratavam lá. Então, pô, a comunidade leva aquilo. Pô, o atleta tá tratando ali? Meu, vou eu tratar é. lá então. Sim. Então, eu, uma galera Cara, aquilo ali girava um negócio assim, uma roda que era muito bacana. Porra, se a gente tivesse mais projetos dessa, dessa maneira, a gente tem várias universidades que têm potencial para fazer Sim, isso. Sim, e tem estrutura também. E, e não só no handball, acho que em outros esportes, né? Acho que uhum. o handball A gente meio que engatinha com algumas, alguns, algumas coisas de gestão, enfim. E aí talvez as universidades não olhem com muitos bons olhos, mas. Outros esportes, cara, acho que funciona muito essa, essa receita, que é a receita meio americana, né? Sim. Né, Sim. Da universidade. Né? Sim. Lá eles não precisam do, do poder público junto, a universidade vai e mantém o negócio e tal, ensina de qualidade e tal, e faz uns puta dos negócios legais, os eventos. Mas uma coisa que eu não entendo, cara, o handball é um esporte muito maluco. É um esporte que vendável totalmente, se você for analisar. Muito. Troca de ponto o tempo todo. É, pô, tem um time perdendo cinco bolas, faltando cinco minutos e o time empata, aquela coisa doida. Então... Pô, eu não, não entendo qual que é a fórmula do handball ainda, porque é um esporte que vende, tá ligado? Cara, é a parada é cultural, entendeu? É, você é. pega, porra, na Alemanha, você vai a qualquer cidadezinha, mequetref que tem 45 mil habitantes, tem um ginásio pra 20 mil pessoas. E tá cheio todo jogo. Entendeu? Tem um, tem um episódio legal que. A galera, hoje a gente tem muito brasileiro que joga na Europa, né? Que vive na Europa. Sim. Mas antes da, da Olimpíada do Rio, a gente foi jogar um. A gente fazer. A gente foi fazer uma fase de treinamento na Dinamarca. E aí a gente foi jogar uns. Um, dois jogos contra a Dinamarca, um jogo de treino de portão fechado e um outro jogo valendo mesmo. A gente foi jogar numa cidadezinha, não lembro o nome agora. A gente tava e então, tal, era um domingo. Busão, tá, não sei o que, estrada, aí entra na cidadezinha. Aí, mesma história de São Bernardo lá, o feno rolando uhum. ninguém. Aí um monte de casinha e tal, não sei o quê. Aí você vai chegando perto de nada você vê uma molecadinha com bola debaixo do braço. Aí você vai chegando e você vê umas ativações, tipo uns golzinhos assim, uhum. um molecado jogando. Aí você vai vendo uns um, um food truck e tal, é... é... Torneira de, de cerveja e tal, você vê, ginásio. A porra da cultura do cara. O cara quer estar tá no ginásio, o cara quer ver Sim. jogo, o cara quer ver ídolo e tal, não sei o quê. Aqui a gente não tem isso, né? Sim. A gente, pô, tem tanta coisa que eu acho que era possível de se fazer, sabe? Tipo, por, por exemplo, você quer se virar para mim de jogo? Quero ver um jogo de handball. Você tem o um calendário aí? Eu não tenho o um calendário pra te dar, velho. Como assim, cara? É, não tem Porra, que ah. dia é hoje? Hoje é dia 2 de. 2 não, hoje é dia 29 de setembro. Uhum. A gente tem algumas datas, por exemplo, a, o jogo da volta da, da Fase Sul-Sudeste da Liga Nacional foi remarcado hoje, era pro dia 7, mudou pro dia 8. Tipo, sabe? As é, é uma parada muito maluca, assim, sabe? o Que acontecem. Uhum. Então, assim. Como é que a gente vai falar de cultura esportiva se a gente não sabe que quarto e sábado é, tem jogo, exatamente. por exemplo? Né? Futebol agora tá uma bagunça também, né? Que tem jogo segunda, já, não sei o quê. Mas você sabe, invariavelmente, que futebol é um jogo é no meio se da semana. É que criou a cultura, quarta e sexta. Quarto, e quarto quarto é domingo. Quarta domingo. domingo. Ou quarto e sábado. Sim. Ou terça e sábado, no máximo e tal. Mas você sabe que é aquilo ali. A tem gente essa frequência, tem... né? É, tem essa frequência, você vai saber. Então esse é um, só, só pra dar um exemplo, claro, sabe? Das coisa. coisas que, que, assim, poderiam ser feitas, talvez. Pô, vai falar tem um monte de problema, mas problema tem desde sempre, cara. É, assim, eu sempre dizendo de boa, mas não por causa disso. Ah, porque Porra, eu, e as soluções são pequeniníssimas, sabe? Sim. Que a gente vê o, o que apresentam de solução é, é, é muito pequeno. E assim, eu tô aqui falando como atleta, né? Sim, um atleta que, que crítico. Eu não sou, não sou pago para pensar, não sou da gestão e tal. Eu tô aqui para falar o que o atleta sente, sabe? Uhum. Então tem algumas coisas que são muito difíceis quando a gente vai falar de, de cultura esportiva, mesmo do país. É, mas quando a gente fala de handball, tem a sua particularidade. Então você joga handball de alto nível desde os 16 ali, mais ou menos, e tal? Ah, vai, eu coloco desde os 18, vai. Tá, 18. Você vai fazer 40, é isso? Já fiz. Já fez 40. Já janeirão. Cara, Tô então muito mais perto do 41 do que do 40. <laughs> eu sou ruim de matemática, mas eu mais de duas décadas aí de, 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 de handball. Judiando. <laughs> é, cara, é, pô, é, o, o handball é complicado porque é toda toda a parte do corpo, né? Salto, é, arremesso e tal. E a, isso acaba desgastando mais. Mas qual que é a, a evolução? Você é que tem uma evolução nesse tempo todo que você está no handball até hoje? Seja de campeonato... Seja de como tratam ou não teve uma evolução para você? Pô, teve muita evolução. Muita evolução. Uma, primeiro, a gente pode dividir em duas partes. Uma primeira evolução do esporte. É, tem uma regra que foi mudada, ela ficou em experimentação durante um bom tempo. Mas aí eu lembro que a minha primeira competição que eu joguei valendo isso foi o Mundial Júnior em 2003. É, que foi a, a regra do tiro de saída. Antigamente, como é que funcionava? Era igual ao futebol. Você dá o tiro de saída, a equipe que ia defender ela precisava estar no seu campo. Então, por exemplo, eu fazia o gol pro time que tomou o gol dar o tiro de saída, né, Reiniciar o jogo, eu tinha que voltar pro campo. Todo mundo tinha que voltar pro campo. Nossa. Em 2003 teve algum gênio e, e realmente é muito legal, isso ficou muito bom pro esporte, uh -huh. só não ficou bom pro meu corpinho. <laughs> não, agora você não precisa. Transição maluca Você só precisa estar todos os jogadores que vão atacar uh -huh. no seu campo defensivo. Meu amigo, para quê, né? ficar começar a treinar é uma loucura, porque você não precisa mais esperar o cara você vai atacar sempre em superioridade numérica. Uhum. Então, claro que isso essa intensidade de jogo, é, quando a gente fala no nível um pouco menor que é o nosso no Brasil, ele existe, mas é muito menor. E mesmo porque da qualidade técnica também nossa, né, que é um pouco pior. mas Quando a gente fala em nível europeu, pode ter jogo de 42 a 39. É. Pô, em 60 minutos, faz conta aí. É. Então, cara, é um absurdo assim, o nível técnico que se exige. Sim. Então, o handball teve essa mudança que foi drástica, né? um absurdo. E do lado da questão de tratamento e tal, não sei, o que melhorou muito, e aí eu acho que não é no handball, acho que é na medicina de uma maneira geral, é a prevenção. Né? Eu sou da época que quebrou, sai e trata. Uhum. Hoje o atleta não fica fora. Né? Ou ele... A, a medicina se antecipa as lesões, o que vai acontecer, então Sim. tira. Então hoje, a gente lá no Pinheiro, a gente tem a oportunidade de treinar com GPS, né? mesmo com, com treinando em ginásio, gente, pô, dá um monte de coisa ali que o preparador físico consegue olhar, falar, opa, esse aqui tá, vamos ver o que vai fazer um treino diferente para o cara. Uhum. É, as pessoas não treinarem iguais, então eu sou da época também que todo mundo faz o mesmo treino, pô, mas eu, eu sou armador central, eu não tenho que ter a mesma velocidade e potência de, de salto que um ponta, por exemplo, Sim. né? Uhum. Então, assim, os treinos são diferentes. Por respeitar o processo de lesão, de idade, de um monte de coisa, isso mudou demais, demais, demais. Mas, para mim, chegou tarde, né? Para mim, chegou, eu já estava todo cagado. Todo... <laughs> Mas me ajuda muito hoje, né? Então, eu tenho algumas rotinas que eu coloquei para a minha... É, para minha vida assim de atleta que tenho certeza que me fizeram chegar aos 40 anos se eu não tivesse feito isso eu teria parado já há bastante tempo então hoje eu tenho eu fiz agora recentemente segunda-feira né? fiz quatro ressonâncias duas do joelho uma de cada joelho e uma de cada ombro cara se você pegar o laudo ali né o meu médico até falou a gente não pode olhar o laudo a gente tem que olhar clinicamente como você tá e a gente vai entender o uhum. que o porquê das coisas uhum cara, de um senhor de 99 anos, <laughs> semi cadáver, entendeu? É, é muito É que o alto rendimento ele já judia, se tratando de handball... É... É, é muito judiado, E aí vai da minha teimosia também, né? Podia ter parado há 5 anos atrás. <laughs> podia, tá muito melhor do que eu tô hoje. Uhum. Mas assim, a é questão da paixão, de querer jogar, de me manter motivado, de eu tenho um problema grave, cara, eu gosto de treinar. É um problema hoje. Para mim, é um problema. Eu gosto de agora estar na quarta, agora tá junto. Eu gosto de me preparar pro uhum. treino, eu gosto de arrumar minha mala, de sair de casa, do processo. Tal que eu acho que agora tá gosto menos, mas ainda gosto. E que eu acho que é o primeiro ponto que o atleta quer parar de jogar. Acho que é isso: é essa injeção de saco da rotina, uhum. né? apesar além das dores e tal. O atleta tá que sempre ele, meio que na mesma, ali né? O atleta que eu, eu tenho certeza, todos que eu conheço, em que pararam, que são problemas. É porque, cara, eu não aguento mais essa porra, sabe? Acorda, <laughs> come direito, treina, aí descansa. Aí. É uma hora que realmente enche o saco. Tudo saco. muito regradinho, é. né? E a gente não fala de um esporte também que eu vou parar de jogar e falar, opa, agora eu vou trabalhar com Bitcoin, vou, vou fazer, hum. ficar boa, vou pra minha casa no interior, minha família tá tranquila. Não. No dia seguinte eu... Ps... Precisa ter emprego, precisa uhum. trabalhar, porque não vai, é né? um mês a mês. Não a vai, carreira é muito Mas acho é. é. que tá chegando a um ponto que você tem uma vantagem disso, porque né, você pôde fazer a faculdade enquanto estava jogando. Sim, sim. E essa não é a realidade da maioria de atletas profissionais de qualquer esporte aqui no Brasil. Não é, né? isso é uma oportunidade e... que muitos atletas do handball deixam até passar. Assim, hum. sabe? E fala, não, tô vivendo Querendo aqui. ou não, você pode... Tem uma certa preparação para uma carreira no, no pós-vida né? atleta e, profissional. E não tem jeito. E aí vai muito recado para molecada aí. É, todo mundo me falava isso. E eu. eu tava por aqui, você por aqui. Meu irmão, passa assim, cara. Passa uhum. assim. Quando você é. vê, caralho, acabou. E agora, sabe? Sim. Então, assim, tem muitos atletas que, pô, amigos meus, assim, que dá uma patinada, sabe? O que eu vou fazer. Ah, não sei o que e tal. E acho que até esse tipo de, de situação que aconteceu, que eu venci com alguns atletas e tal, de olhar, me ajudaram a abrir os olhos. Porque até quatro anos atrás eu tava nessa também. Pô, até quatro anos atrás eu tava com 36. Não, tava na boa e tal. Até que. Né, comecei a me despertar algumas coisas e tal então hoje por exemplo eu tenho eu tenho eu sou sócio de uma agência de de, mídia de, de que, que faz gestão de mídias sociais para pequenas e médias empresas eu tenho o podspot que é o podcast que eu toco lá então assim fui me me, me munindo de coisas uhum. para que no dia seguinte eu pô tá bom acabou vou perder aqui uma renda beleza tudo mas... Tem outras coisas também tem alguma acontecendo. alguma coisa acontecendo aqui. Entendeu? Eu uhum. não vou para morrer para... Então, assim, foi uma coisa que eu usei de exemplo das outras pessoas que aconteci... que, que, que passaram por isso para poder né, olhar para o meu lado e falar, opa, vamos, vamos caminhar aqui, porque senão o negócio não, não vai bem, não. E nessa ideia aí, você pensou também em ser técnico? Você, você for uma Educação Física, né? Já meio que trabalhou com isso? É a uma ideia... opção ainda até? A ideia, a ideia sempre foi essa, na verdade. Uhum. Só que o que, que acontece? É, a gente tem um mercado do handball... Bem, bem difícil né Então, por exemplo Você vê tre... o meu treinador, o... o Washington Desde que eu me entendo por gente que existe handebol Que eu vejo televisão handball é... O Washington é treinador uhum. O Ortelan, que era o meu treinador também no clube Que faleceu ano passado também Desde que eu me entendi por gente, ele era o treinador A gente tem, A gente tem muito poucos treinadores novos surgindo... Tem alguns surgindo e tal mas o que acontece é que o handball, ele se confunde muito... Os clubes, eles se confundem muito com o nome do treinador. A gente vive um, um negócio que é meio do educador físico, sabe? O professor de educação física é aquele que faz tudo. Hum. Carrega a bola, faz a gestão, leva para o jogo, Sim, pense... dirige a, a van, entendeu? Ele faz tudo. E acontece isso muito no nível profissional do handball. Então, o treinador, os treinadores das equipes são esses que vão fazer tudo. Ele que vai fechar é o contrato geral. com o atleta. Ele que vai dar o treino. Caramba. Ele que muitas vezes vai ser o preparador físico da equipe. ele que Então, assim, a realidade ele é bem dura. Então, o projeto é meio que desses caras. Uhum. Então, para você ser treinador, ah, pô, tá bom. Diogo parou de jogar, vai ser treinador. Eu não tenho um mercado, entendeu? Entendi. Tipo, eu não tenho, ah, não, ó, aquele treinador lá... Seis meses fazendo um trabalho péssimo, a gente está contratando. Não, porque esse cara é o que vai. O cara que é o treinador é ele que contrata. Uhum, então, ele que vai não decidir. Faz, é, não faz muito sentido. Então, eu entendi isso, né? nunca vou dizer nunca uhum. para isso, porque é uma coisa que eu comecei a me preparar, achei que ia ser, mas entendi logo isso, sabe? Que, cara, eu vou para onde? Né? Se o Pinheiros hoje me fizesse uma proposta, é, não, Diogo, você quer ser treinador aqui de categoria de base? Pô, pensaria demais, assim, ficaria muito feliz, honrado e tudo. Mas será? Aí o Pinheiros entende que. Que vale meu... essa pena toda. É, de repente o Pinheiros entende que. Putz, jogo, depois de um ano de trabalho, putz, cara. E aí? Sabe, eu não tenho, eu não tenho, essa roda não gira. Uhum. Então, por isso que eu, que, eu, que eu optei por um outro lado, por um caminho de... É, desde muito tempo. Eu, pô, em 2011 eu escrevi a blog. Né, para falar de handball e tal, então assim eu aproveito essa lacuna que o handball tem de informação, de, uhum. de, de divulgação e tal, e produzo meus conteúdos desde muito tempo, né? Desde bastante tempo. 2011 eu falei, eu tinha, eu acho, tá lá, tá no ar o blog, Nossa. É, era blogspot, Diogo 13blogspotcom 13.blogspot.blogspot. É hum. e, e aí, um negócio de rede social, e tal, eu comecei a tentar divulgar a modalidade, então dia de jogo, né? Fazer vídeos, enfim, tentar hum. interagir com o público. É, e aí, comecei a me achar nisso, tanto é que caí para esse lado aí, junto com meu, com meu cunhado, uhum. é, que é ex-atleta também de handball, uma agência de, de, de gestão de mídias sociais. Entendi. Então, assim, meu caminho se desenhou muito mais para outro lado, para o lado da comunicação, comunicação apesar né? da minha formação de educador físico, do que para o lado da quadra, para lado do treinador. Mas, de certa forma, também ajuda, né? Você ter uma, outras visões ali do esporte, muito, enfim, muito, não muito, só muito. do hand, muito. dar uma olhada. Geral assim, né? Muito. Então, eu, eu acho que eu, eu acho que eu, claro, teria que estudar. Eu nunca queria, eu gostaria de ser um ex-atleta um ex no banco. Eu, eu queria ser um treinador, que são duas coisas completamente diferentes, né? Eu uh -huh. tive tipo, a de trabalhar com treinadores que, enfim, é, eram ex-atletas no banco. Então, isso é muito diferente. ser treinador e ser ex-atleta, mas eu fazia. Meu. Não, é outra coisa, uhum. é outra parada. Então eu queria Outro me momento, preparar, né? eu queria nascer de novo como treinador. Essa era a minha vontade. Mas não, assim, não, as coisas não, não caminharam para esse lado. Então, eu, eu, eu sou armador central, né, que é uma posição meio que de estratégia do jogo, de o pensar cara que o jogo, pensa o jogo. O cara que pensa o jogo e tal. E, e a minha carreira inteira eu construí em cima disso. Nunca fui o cara mais, maior do time, nunca fui mais forte, nunca fui mais rápido, nunca fui o que mais saltei. Mas fui o cara que pensava o jogo, uhum. que tinha o time na mão, entendeu? Que, pô, eu sei o que você tem que fazer, faz isso agora e tal, não sei o quê, sabe? E com a maturidade isso foi melhorando para mim. Eu sempre fui o cara de estudar muito o jogo. Então, talvez como treinador eu, eu me saísse bem. E... Mas é outra coisa, né? é. ser treinador e ser ex-atleta no banco. São duas coisas quase diferentes. Eu acho que o handball é um dos esportes que tem mais essa questão de estratégia. É um jogo de xadrez pra caramba em relação Muito. aos outros, né? E eu queria que você falasse o beabá um pouco pra galera que tá assistindo também. É, como que funciona, no caso, a, os, você como armador, o jogo? Porque envolve várias nuances. Você tem que quebrar não só a linha, você tem que balançar o time adversário, a questão das faltas. É, assim, o jogo ele se baseia basicamente Sim, tentar achar a superioridade numérica momentânea. Então o ataque está sempre querendo criar a superioridade numérica na defesa para poder chegar até o gol. Sim. Seja em lançamento de longa distância, seja em lançamento de seis metros, que a gente chama que é próximo área, né? Sim. Que é a área de 6 metros. Então, o handball são, são seis jogadores na linha e um no gol. Uhum. É, joga, são dois pontas, um ponto esquerdo e um ponto direita. a galera que não é familiarizado com o handball, é diferente do futebol, então o ponto esquerdo ele é destro. E a é. ponta direita é, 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 é canhoto, é o contrário, é ao contrário. Por causa do ângulo. Sim. Normalmente os meias esquerdas são também destros e os meias direitas são canhotos, mas nada impede que, principalmente o meia direita, por ser mais escasso, canhoto, uhum. né? Uhum. Canhoto lá fora vale ouro, né? É. Aparece um canhoto é. os caras, no meu Deus do céu, porque <laughs> tem menos. Então joga na meia direita e o armador central. E o pivô, né? E aí tem o goleiro. Então, como eu disse, o handball tá muito rápido, então a busca da superioridade numérica, tanto em transição, o tempo inteiro, é uhum. importantíssimo. E aí começa a se treinar muito o retorno defensivo. Então, a grande maioria dos gols da minha equipe que eu não faço, eu não vejo. Porque a hora que o cara tá se preparando para fazer o gol, eu tô retornando. Porque eu tenho que antecipar o retorno, porque os caras já estão saindo contra-ataque. Yeah. Então, assim, é um jogo extremamente dinâmico. Ele é muito dinâmico mesmo. E aí a gente tem os tipos de defesa, né? Que que assim, se conta a, é, a partir da linha da área. Então, por exemplo, se a gente tem a linha dos seis metros, então a gente tem cinco jogadores próximos da linha dos seis metros e um avançado, uma defesa 5-1. Então, se tem uma defesa que é os jogadores mais próximos, mais próximos à linha dos seis metros, é a defesa 6-0. Se a gente tem duas linhas defensivas a partir da linha dos seis metros Três jogadores de três é uma defesa 3-3. E é claro que isso, né? Numa análise mais mais criteriosa do jogo e tal, é difícil até hoje em dia, do jeito que tá se jogando, de você distinguir essas linhas. Então, é um, é um papo muito mais técnico, muito mais a fundo, é. para você entender. Às vezes você olha, meu, essa defesa aí é, pelo amor de Deus, isso é defesa 5-1, e quando você vai ver, na teoria é uma defesa 6-0. Então. É uma coisa. é meio Às vezes você está fazendo bico para tirar um, algum jogador específico. Um momento de pressão é, e tal, é. não sei o quê, mas é o, o sistema, um sistema do... é o um sistema 6-0, é o sistema 6-0 com mais pressão. Então, assim, é... para quem nunca viu e vai olhar um jogo de alto nível, vai falar: deixa eu entender o que está acontecendo. E... Demora um pouquinho, mas. E é legal que, os, que os, alguns técnicos de, de, de futebol, eu acho que o Mourinho falou já isso e o Guardiola também, assistem handball para entender essa questão estratégica de, de tática tem e... muito cara A molecada hoje fala não mas o cara pô, o cara é muito forte lança de 9 metros muito longe e não sei quem vê mas tem muita coisa que acontece, assim, que aí você tem que ter um olhar mais, mais criterioso, uhum. assim, pra entender, mas por que o cara fez isso? O que, que aconteceu pra ter essa situação? Então tem muita coisa, assim, tática técnica de dois jogadores, de três jogadores. A gente não tem mais muito, ainda existe, mas não tem mais muito aquela ação que envolve a equipe inteira e tal. Não, mas tático técnico de três jogadores, de três postos, de quatro postos, entendeu? Uhum. O jogo do pivô, ele é fundamental, hora pra abrir espaço pros outros, hora pra receber bola também. Sim. Então, que é uma coisa que, pô, eu. Por exemplo, eu sempre brinco com os pivôs que eu jogo. Você precisa ser bom. porque Se eu não tiver você, eu tenho dois já no ombro. Se eu não tiver você, <laughs> amigo. Eu, então os, todos os pivôs que, que passaram. precisa que... saber bater e apanhar também. É, não, do, do, dos, outros, dos outros. Que, é o, que é, o, é o atleta que mais. Que é o, mais, apanha. mais apanha. Com certeza. Ele fica no meio da, da defesa é. tomando pancada o tempo inteiro. E tem muito. Teve pivô que jogou comigo que os caras falavam pra ele, ah, mas você é o braço do Diogo. É, ué, porque como é que ele é arremessa no gol com potência, com, com 1,80m, com um monte de. de cara grande na minha uhum. frente e com duas lesões no ombro então assim o pivô para mim Diogo ele é fundamental o cara talvez mais importante da equipe Sim. Né? porque eu busco sempre ach tento achar ele o tempo inteiro tento achar estratégias para achar o passe melhor passe para ele é, e, e minha carreira inteira também foi pautada nisso um jogo que eu gosto eu prefiro até brinco eu prefiro mais uma assistência bacana do que um gol feio uhum. né? o gol é importante claro mas eu prefiro uma assistência muito bacana do que um, um gol qualquer gol Sim. e você já chegou a jogar em outra posição também Ou eu comecei sempre... com o meio esquerda uhum. né, eu, não nesse tamanho mas eu era bem grande aos 16 anos eu comparado, né, pra, comparado e tal aí todo mundo foi crescendo eu fiquei uhum. então eu era meio esquerda joguei de e aí mais praticamente minha carreira inteira de central teve um, uma competição putz, uns um jogos regionais flamenguistas que eu joguei de pivô é porque uhum. tinha uma galera na seleção e enfim eu joguei de pivô Tava assim lá é. coringa, né? é. porque a, a posição de armador central é uma outra característica que eu tenho é a questão de desdobrar de virar mudar o ataque para um ataque é, com dois pivôs e tal eu tenho essa característica de me deslocar bem nesses espaços de seis metros atrás pivô. Das, das linhas é, achar o espaço e receber bola e tal Sim. então eu tenho essa característica então às vezes eu, eu atuo durante o jogo muitos momentos mas, muitos momentos não Durante o jogo, momentaneamente, em algumas situações de pivô. Então, os, minha maioria dos gols é de 6 metros, é de buscar 6 metros, tanto como pivô quanto como infiltração, assim, de um contra um, enfim. Sim, sim. É, é interessante porque é um jogo muito pensado. Muito, né? muito. É, você tem que ficar. A, além do desgaste físico, porque é um jogo de muito contato, é muito pensado. É. O tempo todo ficar. Na sua posição, principalmente, pô, já fiz o gol, já tô voltando, é. tal, aquela coisa. É que chega uma hora tá que fica automático, né, cara? É que, é que, Eu com não 40 tenho, anos. Não, não tenho com <laughs> cabeça físico, principalmente, com pra jogar o um handball. É, com 40 anos você já. Conhece mais os atalhos. É, né? já, já percebe. É. Putz, e aí eu começo, começo a conhecer os seus atletas que jogam com você. Então uhum. tem cara que vai pegar a bola. Você fala, cara, esse cara não vai passar a bola nunca pra ninguém. <laughs> então eu vou antecipar o retorno. Né? Então muitas vezes eu faço troca defensiva, que é uma, uhum. outra, uma outra peculiaridade do handball. As trocas, elas não precisam ser comunicadas. Então. É. É, é, sai, é, é, Qualquer hora, qualquer um entra e sai. Uhum. O atleta que tá na quadra, ele só precisa sair antes do, do que vai entrar, é, entrar. E aí eu eu já antecipo, quando eu tô fazendo troca de defesa, então o cara pegou a bola, e esse daí não vai passar a bola nem dentro. Então eu já saio para entrar volta. o defensor que vai entrar no meu lugar. Então assim, são algumas coisas que a experiência vai trazendo nessa né? percepção de entender, de muito treino, de, pô, de uma bagagem enorme assim de, de trabalho. E claro. você vem falando aí da a aposentadoria que vem aí, vem esse fim desse ano. É, tem campeonato em um master, essas coisas assim. Você pensa em continuar de alguma forma hoje, desse jeito? Hoje você me pegou num dia pra perguntar isso. De jeito nenhum, cara. De jeito o de bicho mim. tá cansado. Nossa, tô Final Cessou cara, demais. Eu, eu não é nem cansado. Claro, cansado também do treino. Mas é dor, cara. Dor, cara. Você conviver com dor, olha, é uma arte, cara. É uma arte. Porque... Vai doer durante o treino? É meio óbvio e tal. Mas, porra, a hora que você acorda com dor, você vai dormir com uhum. dor, eu vou brincar com minha filha com dor, que eu vou. Do, vou levantar aqui, vai doer. Então, assim, não, não. Pode ser, obviamente, não dá pra falar não, nunca mais vai doer. De é um sabe assim? Hoje Mas, não, tá pra não jogar hoje um tem. Hoje é o Brasil Master. Cara, hoje no tem. Batom. Cara, tem, tem. Tá sendo muito bem organizado o Brasil Master Cup, é um Isso. torneio que é feito em etapas e tal. Cara, Sim. tem gente do Brasil inteiro e tal. E aí, assim, eu já prometi pra galera lá de Niterói que eu vou jogar. Não, por alguma, Niterói, né? alguma coisa lá, <laughs> eu vou jogar por Niterói e tal. Mas não sei Só se. Na ano que vem. Ali, é na brincadeira letra mas não sei se é ano que vem. vamos, não, eu eu descanso, voltar, é, vamos Mano... ver como é que vai ser. Vou, eu vou sentir falta, mas eu. Assim, pra mim o handball não é a qualquer custo, sabe? Eu, eu, eu sempre gostei jeito de treinar, eu nunca fui o cara. Ah, não. A gente fala de ah, jogador de jogos regionais. Que pega, vai fazer um contrão vai fazer um monte de gol e tal. Eu nunca fui esse cara. Eu fui o cara sempre de. Tem que ter uma equipe de construção de grupo de uhum. equipe, de Sabe? A gente tem um time e aí, sabe, no olhar, você ter. Eu sempre fui esse jogador. Eu nunca fui esse jogador de pegar a bola, fazer 10 gols. O jogo, então, se for jogar master, os caras, provavelmente, a primeira coisa que vai vir na cabeça, falar: ah, Não, olha lá é o Diogo, vai fazer 10 gols. Não vou, cara, não vou. Entendeu? Eu preciso ter conexão com atletas, com outros jogadores, uhum. porque essa sempre foi a minha característica, Sim. então eu. Claro, vai dar vontade, vai dar saudade? Vai, mas eu vou acompanhar o handbol de outra maneira, entendeu? Vou uhum. de repente produzir conteúdo na internet tal. Não sei, né? Mas jogar. Vamos esperar. Hoje. Hoje, de jeito hoje, hoje não é o dia. Hoje é hoje, 20 e 18. É... O dia 29 de setembro, de jeito nenhum. Mas quem sabe, é. mais pra frente. E aí, voltando da sua história, você, em né, 2013, saiu da, da Metodista e foi um ano assim, pós-2012, que tinha sido a Olimpíadas de Londres. E já começando um ciclo para 2016, Olimpíada Inédita no Rio de Janeiro, dentro do nosso país tal, aquela coisa toda euforia, a mídia falando muito e aí você sai de um, de um, de um elo muito grande que você teve. Como que foi essa transição até a chegada para os Jogos Olímpicos? É, vamos contar um pouquinho antes aí essa história. Eu sempre fui um cara que, e eu fui perceber isso, sei lá, há um ano atrás e tal, que Jogos Olímpicos de Barcelona em 92, eu vi a conquista do, do Brasil da medalha de ouro do vôlei masculino. Uhum. E aquilo me marcou, demais, me marcou demais. Só que eu só fui lembrar disso agora, recentemente. E a Olimpíada sempre foi uma obsessão para mim. Eu sempre quis jogar uns Jogos Olímpicos. Sempre quis estar numa Olimpíada. E eu. Putz, eu, eu, eu dei azar e sorte ao mesmo tempo porque tinham dois caras, um um pouco mais velho e um da minha geração, que eram extremamente craques na minha posição. Craques, craques. Que é o Leonardo Bortolini e o Bruno Santana, o Bruno da minha idade, né, um ano mais velho que eu, mesma geração, e o Léo um pouco mais velho, que eram gênios da posição, né? cada um da sua, a sua maneira mas gênios da posição. E eu sempre não à sombra desses caras, mas esses caras eram muito bons e Sim. eu sempre corria atrás do rabo. Então tive a oportunidade de jogar mundiais com os dois, estando junto na seleção e tal, mas era sempre, invariavelmente, sempre os dois. E aí quando acabou a Olimpíada de Londres, o Brasil não teve a vaga, o Brasil não foi no handball masculino para Londres porque perdeu em Guadalajara para nos Jogos Pan-Americanos de 2011, em Guadalajara, para a Argentina. Para a Argentina, é, o, Brasil, o Brasil contrata de novo o treinador Jordi Ribeira, é, que é o treinador espanhol, que hoje ele está bicampeão europeu com a seleção espanhola. O melhor treinador do mundo, com certeza, na minha opinião, né? Com certeza, na minha opinião. Uhum. Mas é um cara fora da curva. Ele já tinha passado pelo Brasil no ciclo de 2008, de Pequim. Então, o Jordi já tinha trabalhado no Brasil com bastante atletas, nunca tinha me convocado, né? apesar de eu ser a. Central titular da Metodista, talvez de um dos melhores times do Brasil, ele nunca me convocou. Sempre o Léo e o Bruno, e atletas mais jovens, que ele sempre uhum. teve esse trabalho de, de querer repor atleta mais, mais jovem. Mais então os escolhidos dele eram o Léo e o Bruno. E aí, quando o Jordi volta, a gente tinha acabado de jogar um Campeonato Pan-Americano de Clubes que eu fui muito bem. É, que foi no Brasil, em Londrina, a Metodista ganhou, a gente teve a vaga para o Mundial de Clubes. A Metodista uhum. jogou muito bem esse, esse torneio, eu fui muito bem. E, e foi na semana seguinte que o Jordi foi anunciado. E na outra semana. Ele fez a primeira convocação de 20, sei lá, cara, 24 atletas para treinar, uma fase de treinamento, porque tem um campeonato, é, um campeonato pan-americano na Argentina, prévio às Olimpíadas de, de Londres, que a Argentina ia jogar esse pan-americano em preparação para ir para Londres. Certo. E aí, meu nome está na lista desses 24, sei lá. Cara, e aí é impressionante como pss, foi quando caiu a, a ficha, claro caiu a, ficha. a moeda. Meu irmão, o Brasil tem vaga para a Olimpíada. É, a seleção brasileira está garantida. Está garantida, vai jogar a Olimpíada. Meu irmão, eu tô com 29 anos. Em 2016 eu vou ter 33. É a última chance. Uhum. É a última chance. E aí, coitada da minha família, da minha <laughs> mulher, da minha filha. Porque aí o jogo ficou louco. Eu entrei no modo Jogos Olímpicos. Nada vai me tirar. Eu me internei nessa porra. E, meu irmão, é isso aqui. Ninguém vai tirar. Eu vou fazer tudo que tiver. Cara, se eu não for, é porque, porra, não era pra uhum. ir mesmo. Porque eu vou fazer tudo. E dito feito, cara tudo que eu podia ter feito a única coisa que eu não fiz foi jogar na Europa foi né, me aventurar em alguma equipe europeia uhum. mas tudo tudo que você possa imaginar cara, tudo Porra, eu acordava cedo eu ia para pilates eu pagava do bolso fisioterapia a mais eu e isso tudo eu ainda tive algumas algumas intercorrências né porque eu tive duas lesões não uma lesão muito séria de ombro que eu fiz a cirurgia de uma lesão um pouco mais simples de, de menisco do joelho esquerdo. Hum. Nesse processo aí do Rio de 2012 a 2016. Mas aí nessa primeira competição, lá voltando em 2012, com 24, a gente treinava em Curitiba, cara, um frio de menos 28 graus em Curitiba. <laughs> Porra, que caralho, isso? É um negócio absurdo, assim. Uhum. Muito frio, muito frio. Meu irmão, eu, todo dia eu pegava caderno. Eu tenho os cadernos, meu anotando, escrevendo e tal, não sei o quê. E aí, eu fui conquistando aos poucos a confiança do, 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 do treinador, do Jordi. Sim. E aí, trabalhando, aí fui para esse Campeonato Pan-Americano. E aí, é uma coisa que eu tenho guardado com muito carinho: eu fui para todas as competições oficiais é, que o Jordi esteve na seleção de 2012 a 2016. Tiveram torneios que eu fiquei fora e tal, não sei o quê. Né? Ele tinha muita história do. Ele provocava muito e foi até. Deu até um defeito psicológico em mim, porque ele provocava muito gente nessa questão: a seleção é um, é um trem de porta aberta. Pessoas entram, pessoas saem. Cabe a você saber onde você tá. E, porra, aí até um torneio, não sei o quê, aí não convocava. Eu falei, caralho, o que, que eu fiz de errado e tal, não sei o quê. E vai treinar mais e não sei o quê. E busca. Mas todas as competições oficiais, né de torneios oficiais, campeonatos, eu fui convocado por ele. Eu tava junto com a seleção. Sim. Então isso prova que ele confiava muito em mim. E aí, porra, deu tudo muito certo. né Acho que a gente, nesse período, a gente jogou dois campeonatos mundiais que a gente foi muito bem. A gente caiu nas oitavas muito. de final para a Rússia por um gol. No primeiro ano, porra, nos primeiros seis meses de trabalho do Jordi, depois em 2015 a gente cai por um gol para a Croácia, que porra, a Croácia sempre chegou entre os top 5 do mundo, a gente perde hum. um gol da, da, da Croácia com os árbitros do cara, tá metendo a mão na gente, assim, negócio absurdo. A gente é campeão de Jogos Pan-Americanos, a gente ganha campeonato pan-americano dentro da Argentina e vai para os Jogos Olímpicos, que aí é cereja do bolo com. Aí é o cachorro quente com batata palha. <laughs> aquilo ali, cara. Aquilo ali, quem viveu. Tiveram a oportunidade de ir? Ou? Cara, não. Eu queria não, muito que... ir, eu não consegui ingresso para o handball. Cara. cara, foi um negócio assim, de outro mundo. Demorou muito os Jogos Olímpicos para chegar assim, até eu ter a oportunidade de ir. Uhum. Mas pô, quando veio, foi na minha cidade. Porra, eu vi a gente na arquibancada que estudou comigo no colégio. Eu Diogo lembra, não sei o que. Caralho, que valeu o abraço que. E o ginásio lotado no Brasil. Cara, Isso lotado. é muito foda. O handball, ele só perdeu pro futebol em, em público. Só Caraca. perdeu futebol porque o tamanho do. Uhum. Jogo. Porque todo jogo não era o jogo do Brasil. Todo jogo era a lotação do, do ginásio, da Arena do Futuro. Cara. Um negócio absurdo, Caraca, cara. E, porra, ferro. e poder ter minha esposa, minha filha, porra, minha filha tem uma foto, e foi legal, tem uma foto que ficou icônica. A gente jogou contra a Polônia. primeiro jogo a gente ganhou da Polônia. Que também, porra, foi um feito absurdo. Muito. É... E era dia dos pais, acho que dois dias depois e tal. E tiraram uma foto, eu beijando minha filha assim na arquibancada, cara, ela dando um beijo na minha testa assim. Pô, essa foto correu o mundo inteiro, sabe? Tipo, dia dos pais. Aí, uhum. sei lá, tinha. Porra, tinha uns caras muito foda, assim, lá, fizeram uma, um monte de foto, uns caras muito foda com os filhos e eu lá, tipo, <laughs> sabe? Tipo, negócio... De nada. Foi, Cara, foi assim, emocionante. Minha mãe, porra. minha mãe queimava dedo fazendo churrasquinho pra pagar viagem minha do colégio. Pô, sabe? Deu oportunidade é uma, de ver é, o filho na Olimpíada. É uma consagração ali, né, cara? Porra, cara, é... aquilo ali, ó, não, nada vai explicar o que aconteceu ali. Nada e vai como explicar. que você lidou na convocação? Imagina, cara, quando saiu a lista dos... Cara... Que... Oficial. Foi foda. É, porque, porque assim, foi... você tava trabalhando pra caramba tal, mas tinha essa questão que você falou, né? Do é, técnico falar, ó, o técnico falou, ó... Como é que aconteceu as convocações? A gente treinava, fazia treinamento, ia pra casa e chegava uma lista. E a última, o Santos Jorge fez um parabéns para ele. porque quê? A gente tava treinando, a gente tava treinando uma última fase de treinamento, a gente sabia que tinha muita gente lesionada, tinha gente que, né, que, que não ia ter possibilidade, enfim. E só iam 15 pros Jogos Olímpicos, sendo que um é, o atleta P é o cara que fica de reserva. Ele não vai entrar. Ele só entra em caso de lesão de alguém. Aí ele uhum. entra. Então eram 14 vagas para jogar os Jogos Olímpicos. E aí ele reuniu no restaurante do, do, do hotel. Depois de duas semanas assim, de treino pra caralho de treino intenso. E tal. Imagina tensão. É, treino intenso, mas ninguém quer se machucar e tal. Sim. E aí, pô, ele começou a falar ó, então, os convocados pros Jogos Olímpicos do Rio são. <laughs> os Jogos Olímpicos do quê? Os convocados pros Jogos Olímpicos do Rio são. Ah. E começou a falar os nomes. Caralho, meu irmão, eu, sei lá, parecia que eu entrei num túnel. Caralho, eu caralho, eu só queria ouvir meu nome. Eu só queria ouvir... Diogo, na que ele falou Diogo, eu sabia mais quem ia jogar, se assim, ia ser o Zezinho da Esquina comigo, assim, sei lá, meu. Assim, a parte bem egoísta do negócio, apesar de jogar um, um, um esporte coletivo, foi uma parte bem egoísta do negócio, e, e aí depois eu fui entender que, porra, tava lidando ali com um momento que, porra, meu de alegria, assim... Enorme e a frustração de alguns atletas que foram uhum. muito próximos de mim, o próprio Zeba, né? Que foi um cara que falou pro Jordi pediu para não não ir pra Olimpíada porque tirava água de alguém porque ele tava com um problema no quadril muito sério. E ele não conseguia mais desempenhar, enfim, era um cara que veio durante todo, todo o processo como capitão da seleção e teve a grandeza de falar pro Jordi e falar, cara, isso eu, é... não, vou eu só, não vou conseguir. Isso só tá. acho que reforça ainda mais, né? A grandeza, o, a grandeza do a grandeza, cara. Né? Porra, velho. É. Né, ia ser do caralho, a gente jogar junto, sabe? Pô, do colégio jogar. isso é uma mega história legal, mas. Enfim, ele não conseguiu, né? E aí, porra, me deu um puto abraço, me entregou um livro e tal. Falei, cara, você merece pra caralho e tal. E aí, a hora que dá, beleza, você abraça ali e tal, não entende muito bem quem falou o nome, porque eu só escutei o meu, eu pelo menos não entendi abraço e tal, uhum. parabéns. Mano, na hora que eu saí do restaurante, cara, peguei o telefone e pra minha mulher e é só choro, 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 choro. porque, porra, eu vou, eu vou, eu tô, eu vou pra Olimpíada, né? Não tem mais, não tem, meu nome tá lá. Então, cara, foi assim, um momento absurdo, absurdo, assim, de, de emoção e tal da vida, e ainda tinha o um processo até chegar ao jogo do limpo, porque uhum. aí tinha treino, tinha amistoso, então você fica naquele negócio, pô, precisa treinar, precisa preparar e tudo, mas também não posso machucar, né, imagina, pô, uma lesão aqui, no um tosse, tornozelo, que a gente adora, aí você fica meio bitolado, é. aí psicológico vai embora pra cabeça, né, é. esquece, mas, pô, chegou foi a tudo... acontecer com alguém, não? Não, depois hum. de convocados, não, depois que de bom. todo mundo é, é, a galera meio que tira o pé, entende, sim, sim. também se protege um pouco mais, se, né, Faz um, um trabalho Se mais preserva. tranquilo de, de prevenção e tal. Mas, pô, foi um momento ali que com certeza eu vou... Assim, eu podia ali encerrar minha carreira, sabe? Porque foi atingir o meu, meu objetivo maior, que era estar nos Jogos Olímpicos. Quando eu falei que ia conversar com você por alguns amigos, inclusive galera do Rendi que me pediram para falar é pedir para você assim contar um pouco sobre a experiência do jogo Brasil Alemanha. Cara, esse cara, aí foi, esse, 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 foi esse, histórico, esse, é, né? A Alemanha naquela, naquele momento era campeã europeia. A gente, cara, eu sou da época que pô, a gente jogar contra a Alemanha, Fala, cara, vamos perder de 10 que vai ser massa, vamos comemorar. E eu a gente, vi que você também tá botou no seu Instagram é, o, o hino, né? É, esse não, jogo, aquilo ali super cara, emocionante. Foi, foi absurdo. E aí o que aconteceu? Eu tinha eu, o Mike Acho que eu e o Mike, assim, de mais velhos, dessa geração mais velha. Uma galera meio que intermediária e uma galera nova. Essa galera intermediária já, já viveu coisa em mundial de categoria de base, que, pô, de possibilidade de vencer grandes equipes e tal. Então, uma galera, e já, já é uma galera que tava jogando fora, já tava na Europa. Uhum. Uma galera que acreditava que era possível ganhar. E essa molecada nova, os caras tinham certeza que dava pra Guerra da Alemanha. E aí ficava eu aqui e eu falei, meu, os moleques estão muito malucos, cara. Que porra, desse moleques <laughs> achando que são. E quando na verdade eles estavam certos demais, assim, de, desse mindset, sabe? Mas, vamos, bom, vamos dar a chave caralho, a é Os caras são grandes, dois, mas tem é. duas pernas, dois braços. Os caras mas, mas cara é nós é, grande é, grande é ruim. Os caras grandes, mas nós é ruim, entendeu? E, e, porra, foi um negócio muito maluco. E aí a gente, primeiro jogo, ganha da Alemanha, ganha da Polônia. Uhum. A gente vence o jogo da e Polônia. Aí o segundo jogo. De Eslovênia, talvez? Acho que foi Eslovênia. A gente perde pra Eslovênia, que era um time que o nosso jogo não encaixava mesmo, era difícil. Pô, vamos jogar o terceiro jogo contra a Alemanha. Não, a gente ia estar na narrando o futuro, que o uh, vai morrer, o uh, vai morrer vai o Heinrich, <laughs> que é um é um é um atleta da seleção da Alemanha. Se então em rosco no meio da quadra, aí ele toma um, ele toma uma punição de dois minutos por reclamação e tal. Meu, o uh, vai morrer, o uh, vai morrer. <laughs> aí o uh, pula vai deixar o caldeirão feio. Cara, um negócio que porra. E aí vai escutando tá certo. Uhum. tindo indo. A bola entrando. A bola entrando, <risos> <risos> defendendo bem, roubando bola, os caras ficando meio doido. Cara, quando viu, meu, tava faltando três minutos e aí é legal o som um, Vou fazer um parênteses. Eu tinha o fisioterapeuta da seleção na época, o Gustavo, ele é meu fisioterapeuta, né, da vida, meu amigo, meu parceiro, Beijangu. Gu, é... ele ficava brincando comigo, porque o jogo da Polônia, eu entrei pouco na partida. Eu fui, eu fui, assim, eu fui com, eu fui com um papel muito claro para a Olimpíada, de ser o mais velho, de segurar a molecada, de dar suporte, uhum. assim. E pô, o, o titular da minha posição, o João, a gente não tem muito esse negócio no handebol de titular e reserva, mas era muito óbvio que o João, que é, que é até hoje o central da seleção, Sim. moleque meu fantástico e tal, absurdo, craque, craque. Ele era o central titular ali, e ele foi muito bem no jogo contra a Polônia. Cara, eu entrei, eu não lembro se eu entrei no jogo da Polônia, acho que não entrei. A jogo da Eslovênia entrei pouco e tal, não sei o que só que já era já é seu terceiro jogo do Brasil e eu não tinha feito gol no Olimpíada. E aí, o Gustavo, meu filho falou: meu irmão, e aí? Você vai passar em branco, a Olimpíada inteira e tal? Terceiro ter um novo, e tal, pô. É. Né? E eu falo: caralho, vamos jogar um contra a Alemanha. É, e vamos jogar contra a Alemanha, caralho, que porra, difícil fazer com os caras. Eu uhum. com esse meu tamanho aqui, eu preciso de fazer muita coisa. E uma chave tá difícil, difícil pra, pra caralho. Pra caralho, pra caralho. A Olimpíada são 12 times. Não tem, é. não tem, irmão mesmo. Não, é. tem, não tem, meu Deus do céu. Não tem aquele time cascudinho que você é. vai descansar, vai colocar os ruizinhos pra jogar, que era eu no caso, <laughs> pra poder fazer alguma coisa. <laughs> E aí, ele brincando comigo assim, eu fiquei aquela porra na cabeça. Falei, porra, vai ser, Passar em branco limpando, fazer um golzinho. Eu nunca fui um cara de fazer muito gol de ser artilheiro. Uhum. Mas, porra, passar em branco ele é foda. Porra, aí faltava, sei lá, acho que faltava uns 4, uns 5 minutos para acabar o jogo. O jogo tava pau ainda. Porra, meu primeiro gol na Olimpíada, cara, é um rebote de peixinho. Pô, o negócio Boa. no handball que é, é brega demais, sabe? <laughs> é um negócio que. Meu, mas pra galera que tava ali, meu, o cara pô. tá nem aí se é brego ou não. Se, pô, no dia seguinte na padaria, os cara tava falando, teve um amigo meu que falou, putz, cara, tava aqui na Padoca, os caras falando de um de peixinho, será que é o seu? Falei, <laughs> pô, foi eu, eu sou. O único que fez aquela coisa único peixinho. ali foi eu. E, pô, uma bola eu de filho. rebote, cara. Tipo, o, o Fábio pontuou, arremessa. É o Fábio arremessa, o arremessa a bola, o alemão bloqueia, eu tô ali, tipo, bola pinga na área, eu vejo o goleiro saindo, eu dou um pulinho, <laughs> dou um peixinho de, com a mão. Cara, e gol, então meu primeiro gol na Olimpíada é de peixinho, depois eu faço um de ponta direita, tipo, em posição completamente torta, uhum. então assim, aí acaba que eu faço dois gols nesse jogo, nesse momento final do jogo, de três, quatro minutos, no jogo da Alemanha eu tenho mais tempo de quadro, mais minutos de quatro porque o jogo tava pedindo um jogo um pouco mais, né, de elaboração e tal, uhum. então eu tive mais tempo de quadro, enfim, e aí foi um jogo que, cara, a hora que acabou, ninguém entendia nada, a gente demorou, assim, para entender. E eu acho que demorou tanto que até o outro jogo que a gente, porra, precisava ir bem, que era o jogo contra o Egito, a gente vai muito mal... Né? E a gente consegue um empate no final do jogo e aí encerra, e aí encerra contra a Suécia, que, pô, a gente, durante o processo o, o olímpico, a gente tinha vencido a Suécia duas vezes. Que, assim, foram dois feitos também absurdos, uhum. né? A Suécia, meu, pô... Os caras jogam essa porra desde que existe. É. E a gente vence a Suécia em dois momentos nessa preparação e, pô, quando a gente vai jogar no Olímpico contra a Suécia, a gente vai muito mal. A gente toma a trolha da Suécia. Você acha que é nesse sentido de um salto alto, talvez? Ou Não um salto essa... alto, mas de achar que... Pô, salto alto... É difícil falar, não, não é, mas tipo, sabe, de jogar muito tranquilo, de jogar hum. não como cascudinho, não se, não sabe? Não sentia totalmente a pressão do jogo. É, não jogar cascudinha, a gente tinha que, que jogar com a bola braço, a gente falou, vamos jogar com cara. uhum. os caras. Não, pagar dos caras, peraí, bolinha de baixo do braço, paciência, é. tá? a gente que jogar, vamos jogar que nem os caras. Vão para cima e tomou. não é E aí a gente acaba, e aí a gente, porra, e mesmo assim a gente tem, a gente classifica em terceiro da chave, e, cara, a gente tinha tudo pra pegar a Croácia, da outra. Da, que era do outro grupo, ou o Qatar, não lembro. O cruzamento era esse. Só que aí, cara, tem uma zebra lá, a porra da Croácia me perde pra um time nada a ver, eu não vou lembrar agora qual que é. E aí acaba que no cruzamento a, Fran, não, a, Fran, a Croácia ganha da França, eu acho. E porra, a gente pega a França na, na, nas quartas de final. E uhum. eu arrisco dizer. Ah, bem, isso é, é fácil arriscar. Né? Depois de não sei quanto tempo e é. não, não enfrenta os outros times. Mas, porra, se a gente não pega a França, a gente passava, velho. Eu, eu tenho muita convicção disso. A gente tava, porra, numa vibe muito boa, um negócio muito bom, mas era a França, velho. era é, o time era, era, sempre não, foi com as eram, os, eram os atuais bicampeões olímpicos. Uhum. Eles perderam a final para Dinamarca no Rio, mas venceram Tóquio de novo, a Olimpíada. Então, Sim. as últimas quatro Olimpíadas, a gente tem três medalhas de ouro e uma de prata. Pô, foi esse caras que Venceram da Espanha, contas. né? Tóquio. Não, Tóquio não? foi Dinamarca. Acho que foi Dinamarca, afinal, não lembro agora. Espanha ficou em terceiro. Ficou em terceiro. Espanha terceiro, jogou em terceiro, é... contra o Egito, terceiro contra o Egito. Terceiro quarto contra o Egito. E o Egito foi bem pra cá. Não, o Egito, pelo amor de Deus. Aqueles caras lá. É tudo fake nerd, eu acho. <laughs> eu acho que é tudo fake nero. Oh, os caras são muito grandes. Eles velho. são muito, muito, muito... fortes, velho. <laughs> os caras Tem temos lá, tem a meia dúzia lá. E é engraçado que a gente foi fazer a preparação no Egito antes do Mundial do Catar. Uh. A gente tava num resort lá no hotel. Meu, as farmácias, tudo. Oxandrolona. Oh. É, Durateston. umas <laughs> tipo, fotos, os cara... Com. É, com. É, o bagulho. Né? Porra, tá explicado muita coisa aqui. É, mas enfim, pô. os caras são testados também lá. Paciência. Não uhum. Sou eu que vou julgar os caras. E aí a gente. E aí, porra, a gente pega a França, cara, e a gente faz 45 minutos brilhantes. Pô, a gente joga pra cacete com os caras, o jogo tá pau e tal. Mas aí faltando 15 minutos, aí França é França, né? Os irmãos, os caras botam a bola debaixo do braço, o Romé pega a bola, enfim, as coisas começam a andar muito bem pra França. Cara, uma pena, foi incrível assim. Foi uma experiência que, porra, Jogos Olímpicos, quem tiver a oportunidade de, de ir e ver, é realmente diferente. É, quem tiver oportunidade de jogar, puta que pariu. Né? Aproveite, ainda. aproveite <laughs> cada segundo, que também passa muito rápido. E, porra, fico feliz porque um monte de gente tem a possibilidade de participar de mais de um. Né? Eu fico uhum. um pouco triste assim, porque, porra, fui para um só. Né? Então, porra, para dois ter sido demais. Tem gente que foi para três. Pô e aí o é um negócio que ele é a Disneylândia do atleta cara o peso né? é o é da Disneyland do atleta você pode ter certeza disso é, é o... e é legal porque não é só o seu esporte né cara você vê os melhores do mundo de todos os esportes pô você senta lá comer tá o Fedre <laughs> o Bolt, tá o. Meu, é, Velmos, ops, né? O Velps, né? Cara, tá, tá todo mundo. Era engraçado. o Bolt, ah lá, olha lá, lá, ele pegou a, a, essa a foto, foto aí. Né? Essa foto aí que rodou o mundo, cara. Minha filha que me foda. beijando. Uhum. Porra, sim, absurdo. Fofinha. E os caras aqui do staff, tudo me tirando. Sai, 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 sai. Pô, e todo mundo, não tô querendo. Porque tem horário, tem os horários do uhum. cliente, no Olimpíada, um negócio ah, meio. É. E a maioria dos staff são envolvidos com Handball e eu conhecia muitos deles. Então, calma aí, cara. O cara tá ah, vai Segura vai, aí, segura aí. Que, é, dava, dava um jeito assim no Brasil. Mas, porra, foi um negócio. Assim, essa foto aí, pelo amor de Deus, isso aí é, é, é mágico, é, é de outro mundo, cara. Presidente. E, e eu... acho que é bom até a gente já entrar um pouco nesse assunto de família, né? Como. fiquei querendo ou não, vendo um geral aí, foi, fui vendo, aí é o teu cunhado também joga, sabou cunhada, é tá cunhado, só a Paula Pequena. É, é, na, assim. ver, é na verdade. Na <laughs> verdade, bem... eu conheci o meu cunhado antes da minha esposa, né? Eu jogava com meu cunhado. Uhum. Primeiro, meu cunhado ele era meu ídolo, ele era. Nesse time do Vasco, que eu falei no começo do nosso papo, ele, ele jogou, ele era da seleção, ele tava no Vasco nesse time e tal. E meu primeiro contato ali com ele, antes de né, primeiro via na televisão e tal, uhum. aí depois no Vasco, o moleque ali como estagiário dele. <laughs> é, e aí depois, quando eu venho para São Paulo, eu jogo na mesma equipe que ele, na Metodista e tal. Uhum. Não sei o que. E aí ele tem um episódio que é cortado da seleção e tal, e a gente fica muito próximo e começa a sair muito e tal. Não sei o que ele me é só apresentado à irmã dele, que é minha esposa até hoje. Então ficou tudo em casa. Uhum. Ele falava pra mim, você não pega não, disse que ela foi, eu pego, tá? <laughs> peguei tá aí, ó. Então, tá provado que provado que eu peguei. E, e aí, nesse, nessa época, ele já tava, já namorava a Paula, a Paula uhum. pequena. A Paula tava no momento ali de, de corte de Olimpíada de Atenas, por causa de uma lesão de, de cruzado também. Putz, era... A Paula tinha, na época, 22 anos. Muito jovem, mas uhum. já era, porra, já era Paulo Paula, assim. Sim. Galera, mas vem 2008, é, vem aí. É, né, aí em uma... é, 2004 ela tava lesionada, a gente, pô, foi um momento... Inclusive a Paula foi um dos cupidos ali, meu, da minha esposa. Que massa. E aí em 2008, aí, aí a Paula desenhou toda a história dela e tal, mas é minha concunhada. E, pô, o esporte tá sempre presente dentro de casa, né? Uhum. Então isso aí não tem jeito. A gente mora no Rio hoje, é, a gente mora aqui, aqui em São Paulo. Mas aí, pô, minha filha, por exemplo, a minha mais velha, né, eu tenho duas, a mais velha, pô, ginásio, desde sempre, minha filha foi pro ginásio com, putz, tinha 20 dias de idade, ela foi pro ginásio. Tá, já e aí, fui pai muito novo também, então, uhum. cara, eu pra churrasco, com 24 anos eu fui pai, é para churrasco, minha filha o tempo inteiro, então, os tios da minha, da minha filha sempre foram os meus companheiros de equipe, Sim. entendeu? Uhum. E aí, aí, agora, só que agora tá perigoso, porque os meus companheiros de equipe tem quase a idade dela. Opa! Então, meu irmão, é, irmão é de... uma coisa, filha é outra, é, não, parceiro. Não, mas os moleques sabem de piso. Os moleques sabem de piso. Né? É, e aí, pô, só que ela sempre dentro de ginásio e tal, não sei o quê. ela hoje ela, ela patina, ela faz patinação, ela que gosta legal. muito de, de patinar. E eu tenho uma de três, né? Que é o furacão, o, o, <laughs> meu Deus, o bichinho da Tasmânia, dentro de casa, mas que também já vai pra jogo e tal. Essa não vai acompanhar muito, né? Então, hum, tipo, é. vai, vai. Mas vai aí vai ver, ver um outro lado, tal. talvez, eu também, de aproveitar um pouco mais. Exatamente, né? porque é. a Clara, a mais velha, ela sofreu muito com isso. Viajava muito, um uhum. tempo fora de casa e tal. A Isabela não, já vai ver mais o pai ali dentro de casa e tudo. Não vai poder estar numa Olimpíada vendo o pai na quadra, mas de repente, quem sabe, uma Olimpíada a gente vê. Sim, um, é, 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 juntos e tal. Então, assim. Os eu, tios. É, Eu acho que a Clara nunca foi muito da competição, assim, a mais uhum. velha. Não sei se talvez via as loucuras que o pai fazia por causa de competição, sei lá, né? Se isso uhum. influenciou um pouco nela. A, a, a mais velha, a mais nova já. Eu assim, eu vou ganhar, vou colocar roupa antes que você. Não vai. Não. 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 É, ela, ela, ela já sangue os olhos, já. O bichinho da Tasmania já é mais bravo. Tua esposa, ela então, não é do, do não, esporte? Nada, nada do esporte. Ah. Pratica, atividade difícil, e tal, mas uh -huh. nunca foi do esporte competição completamente. Mas querendo ou não, já estava acostumada. né? estava acostumada tá com, com o irmão, o irmão acompanhava né? o tempo inteiro na Já sabe com a irmão. rotina, né? É, o irmão mais velho dela jogava futebol de campo também, foi goleiro, de futebol de campo uh -huh. e tal. Então ela acompanhava muito esporte. Aí, quando pensou em se livrar, casou com o <laughs> é, que enlouqueceu a vida dela, coitado. Não conseguiu tanto. Né? Vamos é. dar uma moral pro pessoal do chat agora. foi quente deu um oi. Nossa, é a famosa minha mãe. <laughs> que... é, o Laís Coelho mandou bom demais. <laughs> Minha fisioterapeuta, aí, aí. tava lá comigo até agora. É, e o Jackson Júnior assim: Voltou. Voltou, nosso Jackson nossa Jr. Fã. Tá esse todo... aí tá sempre. Ele aí? tá sempre. Cara, aqui, esse, quando o podcast tiver um milhão, ele vai vir aqui, velho. Porque ele merece, ele merece. Tá sempre com a gente. Esse aí a gente tem que fortalecer. <laughs> tem que fortalecer. Que fortalecer. Manda mensagem pra gente aí. Ele falou assim: é... Ele falou sobre a expectativa para a Olimpíada do Rio 2016. Chegou a dizer que se o Brasil ganhasse a medalha, ele iria de São Paulo até o Rio a pé. ele encontrou você no Fácil. Sesc e Vila Fácil. Mariana em 2015. Fácil, ele é. Fácil, Acho que esse Sesc aí foi depois da, da conquista dos Jogos Pan-Americanos de Toronto. Uhum. Que também foi um. Esse daí foi foda, porque a gente já tinha. Os Jogos Pan-Americanos pro handball, ele, fun... ele serve como classificatório para os Jogos Olímpicos. Então, por exemplo, agora nos Jogos de Santiago. É, o Brasil tem que vencer para ter a vaga olímpica. Senão, uhum. se perde, vai ter que ir pra um pré-olímpico aí com chave europeia. Aí é, aí é aí um caralho. É, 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 né? aí aí é é, é, mas a gente, em a gente tinha a vaga do Rio. Então, o Toronto não valia a vaga olímpica, mas valia um título de jogos pan-americanos. Putz, cara, eu tava muito bem no jogo. Eu tava. Eu tava, acho que, sei lá, tinha feito seis gols de, de sete arremessos, ou de oito arremessos, alguma coisa assim. Tinha cobrado três ou quatro sete metros e quatro de quatro sete metros. Né? Então, é o pênalti do Rio. 100%. Handball. Aí, cara, faltando dois segundos, dois não, quatro segundos para acabar o jogo, sete metros para a gente jogar empatado. Quem é que vai bater o sete metros? Eu. E aí, cara, eu lembro que eu peguei a bola e a primeira coisa que eu pensei, eu falei, pra onde que eu vou correr? Tipo, eu vou fazer o gol, obviamente, e para uhum. onde que eu vou correr? Para onde que eu vou comemorar e tal? Cara, eu erro o sete metros. Hum, e eu erro 7 metros. Mas e, foi o petrolhão e, ou não? Foi... Não, cara, o goleiro defendeu. O goleiro foi bem. O goleiro defendeu. Foi bem eu fui mal, sim. Os dois. Pegou uh -huh. a bola. Tá. É, e aí eu lembro que a bola subiu assim a hora que eu fui saltar, veja dois argentinos pulando em cima de mim e tal, não sei <laughs> que. Aí acabou o jogo, cara. Ó, vontade de cavar um buraco e falava, caralho. Aí foi a prorrogação do jogo, graças a Deus, tudo Mas quando voltou a prorrogação, cara, os primeiros dois minutos eu tava em Nárnia. Eu só fiz cagadas os meus dois minutos. É que eu saio do Ainda jogo e só volto. Aéreo. E só volto porque o, um atleta nosso tomou vermelho. Aí eu voltei pro jogo, aí beleza. Aí tá ah, construindo a vitória. Mas foi foda, noto, foi foda. Mas eu acho que deve ter sido insético aí depois dos jogos pan-americanos. É fácil é, o que é é. andando. Mas, ah. e aí, tem medalha uma medalha olímpica, meu amigo. É, tem, um, tem uma outra galera perguntando aqui, ó. Primeiro, se alguma emissora exibe o handball profissionalmente, alguma emissora esteve aberta, e o que o Brasil precisa fazer para ficar no mesmo nível dos europeus, dos países europeus. Porra, vamos lá não, não tem transmissão hoje de nenhum canal de TV o que a gente tem é transmissões no YouTube né uhum. acho que hoje acho que os streamings eles vieram também para ajudar muito o esporte né hoje você porra. não precisa mais de depende, depender é. de uma TV. o futebol você está vendo totalmente migrando. todo mundo migrando é. para pro, os streamings então por exemplo agora está tendo fase semifinal da Liga Nacional Feminina todos os jogos transmitidos pelo YouTube da, da Confederação aliás a transmissão também tá legal tá bem bacana é, então assim hoje a gente não depende muito claro que porra, a gente ainda quando a gente fala de TV aberta e tudo ainda atinge uma galera assim absurda né falar de Globo e tal ninguém mais vê TV e tal não tem muita gente sim, que vê TV sim, não, tem, não pode a gente não pode achar ah, não agora é só YouTube não só é ainda é, não é para tanta gente assim a gente fala no universo sim, sim. Brasil é, e cara para chegar em nível de europeu assim a gente quando a gente fala de nível de europeu a gente precisa tentar entender essa pergunta é nível de seleção é jogar de igual para igual com o europeu a gente já joga a gente já joga a gente tem hoje uma seleção que infelizmente está ficando velha e eu tô vendo pouca renovação nesse nível. Então, assim, a gente joga hoje, consegue jogar nível europeu. Agora, quando a gente fala de torneios, de competições, é. aí aí é anos Você e. Você pega anos uma Champions anos. e. Não, não precisa nem de Champions, não precisa ah. ser Champions. Pode ser Liga. Vou, vou menos longe. Pega a Liga, Liga da Argentina, as competições da Argentina, o que os caras fazem de. Todo mundo paga pra jogar lá. Ninguém tem salário na Argentina. Ah, cara, é? É. Quem joga na Argentina, no, os caras uhum. não, não recebem salário. Os caras pagam pra jogar. Uhum. Então vai ter competição internacional, o cara paga pra viajar. O cara... uhum. Mas uhum. os caras os cara têm transmissão em, em YouTube uhum. e tudo. Mas, cara, a competição dos caras é um absurdo. É ginásio cheio, é, porra, é publicidade, é um monte de coisa que os caras fazem que, porra, que assim, salta os olhos. Todo porra, a grande maioria dos jogos é televisionado. Então, assim, os caras fazem um negócio muito legal. E aí, do nível de jogo europeu, assim campeonato europeu, aí a gente está anos luz atrás. Mesmo porque nossos principais atletas hoje. Estão todo lá É isso é que eu ia falar, cara. Estão tudo, tudo fora. fora. Os principais atletas hoje, seleção brasileira, se eu não me engano, um ou dois são convocados para a fase de treinamento que estão aqui, mas quem joga, quem, é, todo mundo está lá fora. Tem dois no Barcelona, né? Fora, né? o Raniel tem e o Petros. Dois no Barcelona, o Raniel e o Thiagos. Aí tem o Rogério no Metsungen, que é um mega time na, na Alemanha. Uh, que mais tem muito atleta na Espanha na Liga Sobal que é uma liga Sim. que que foi a, a principal porta de entrada para os brasileiros para a Europa porque culminou da gente ter um a gente fazer um mundial da Espanha em 2013 adulto a gente jogou muito bem fez um puta mundial que foi o jogo que a gente perdeu para a Rússia de um gol nas oitavas de final Sim. isso mesclou com uma crise financeira na Espanha né? então os principais jogadores da Liga Espanhola era muito forte né quando a gente fala de 15 anos atrás era muito forte mesmo e aí com essa crise financeira na Espanha muitos atletas migram para outros países para Alemanha para França e essas ligas começam a ficar cada vez mais fortes a Liga Alemã sempre foi muito forte mas essas ligas é, longe da Espanha ficam mais fortes e a Espanha começa a olhar para o Brasil como putz, um mercado bom e barato uhum. né? então porra, de repente o atleta ganhava sei lá 8 mil euros Lá para jogar o espanhol que saiu, pô, vou pagar dois, um e meio pro brasileiro, vai ter uma qualidade ok. Não vai talvez ser igual, mas vai ter qualidade ok, vai se matar de treinar, vai jogar para cacete, e pô né, minha grana tá, tá aqui, na boa, tá, tá garantida. Então foi o um momento, foi. A Liga Espanhola foi a principal porta de entrada pros brasileiros, né? Pra essa massa que foi pra Europa. Então a gente tem muito jogador jogando lá. Então a seleção ela tá basicamente dividida ali, né, colocada com os atletas que estão ali, França. É, França, Espanha e Alemanha tem alguns atletas. Qual que é hoje o handball mais primoroso? Assim, o que... A Liga? Melhor, é. A Liga? É. Cara, acho que fica entre a Liga Alemanha e a Liga Francesa. Né? São duas ligas muito. A Liga Alemanha é muito tradicional, pô, a Bundesliga tem, sei lá, seis divisões. Né, que, seis divisões seis, de rende é, Não, é um absurdo. Cara. Qualquer cidadezinha que você vai na Alemanha, você vai passando na cidadezinha, uhum. tem uma porra de um... time que tem 10 mil pessoas no ginásio. É um <laughs> cacete, oh, impressionante. <laughs> impressionante. Aí a gente tem a Liga Dinamarquesa melhorando um pouco, assim, mas com uma seleção muito forte. Uhum. A Dinamarca é uma das principais é, seleções o, do mundo. O mas leste a Liga, europeu, ela, né? Ele é muito forte no handball. O leste europeu, ele, porra, quando ali acabou, a né, Iugoslávia e tal, pô, juntou aquela. Fez aquele monte de país ali, meu. Croácia, é. Eslovênia. pô os caras são muito bons, são muito bons mesmo. Sim. É uma competição absurda, tá rolando. A galera que quiser acompanhar aí, Champions League de Handball tá rolando. É, transmissão de graça num site, hftv.com. Uhum. Então, assim, quem quiser ver Handball de alto nível é ali. Aquilo ali é o, uhum. né, o creme de la creme do negócio, é. que pô, você pode ver que ali uhum. você vai ver o que é Handball de alto nível. Então, as principais ligas acho que ficam ali entre a Alemanha e, e França. Que são competitivas pra caramba. Porra, demais, demais, demais. Você vê o time ali... do PSG. É, você é, tem, tem ali seis equipes que você fala, dá pra ganhar. Na Espanha não, na Espanha, Barcelona, os caras até brincam, comemora o título de vice, porque é sempre o Barcelona. É sempre <laughs> o Barcelona. Porque bate com essas equipes também tops da. O Barcelona, da Liga o Barcelona ele investe pra ganhar a Champions League. Né? Ele não investe pra Liga Sobal Liga Sobal pra ele é, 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 é quase perda de tempo. Uhum. Né? Então ele tem que fazer o dever de casa, tu tem que ganhar, mas investe pra ganhar a Champions League. Então, o Barcelona, o título é obrigação da Sobal, isso já há algum tempo, mas o tanto é que o jogo de estreia da Sobal do, do Barcelona empatou com o time de Irum, que é o time que tem dois brasileiros, o Pacheco e o Matheus. É, empatou com o Barcelona. Meu irmão, feriado nacional, nacional, <laughs> nacional não, feriado municipal, uhum. porque, pô, se empatar com o Barcelona... Porra. Barcelona nos últimos anos, sei lá, teve... Pô, sei lá posso estar tá falando besteira tá mas nos últimos cinco anos acho que teve uma derrota e dois empates sabe? Nos, nos últimos cinco anos Nossa. dentro de casa e aí tem graça liga. jogar assim gente? É, então é. eu não sei eu falo com o René obrigado não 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 ganha joga <laughs> <você quer> dar... <laughs> pô eu que jogar Champions League velho Champions League é o que é, é, é o negócio de vocês entendeu sim sim então é, o Barcelona se prepara para Champions League os outros países não Alemanha tanto é que tem uma discussão muito grande se o Barcelona nos momentos de decisão beca porque tem uma liga fraca porque joga menos jogos fortes Alemanha, uhum. cara, se você vacilar, tem cinco, seis times ali que podem ser campeões. Então uhum. você, porra, pega a tabela ali, é uma loucura, cara. É tipo, porra, você. Não que o primeiro colocado não pode perder ponto o último. Cara, pode, per perde ponto o último, uhum. entendeu? Então fica. Não, é bem disputa. balanceado, é, né? E França é a mesma coisa. França, talvez, no nível equilíbrio um pouco menos, mas tem ali seis equipes que você vacilar. Viu? Seis, sete equipes que você vacilar. Tropela. Agora, sim. essa questão de nível, assim, obviamente, de estrutura, a gente até já comentou um pouco em relação ao Brasil e Europa e tudo mais. Mas essa relação de nível de times aqui também no Brasil, como que é? Porque tem Pinheiros, Taubaté ainda é, um, é uma potência, assim, sim, né? Tem praia também, né? Que, mas os outros times, como, como que, que chega de nível, assim? Até. De certa forma, de estrutura e nível técnico. É, hoje a gente tem equipes no sul também se estruturando muito bem, equipe do, do Nacional, uma equipe que vem dando trabalho já há algum tempo, uhum. de São José, lá em Santa Catarina, tem equipe do Praia que montou né, o primeiro ano de projeto e já tem feito bons jogos. Aqui em São Paulo a gente tem Guarulhos também, São Caetano, Sim. que são incansáveis ali no, no trabalho. Mas todas as equipes carecem muito de estrutura, né? Tirando ali. É, principalmente Taubaté e Pinheiros, Pinheiros por ser o clube que é né, toda a estrutura uhum. física do Pinheiros, né, clube centenário, enfim, e é, tal por ter já bastante tempo aí também rodando, né, com a estrutura de um ginásio legal, de de tudo, de fisioterapia, enfim, é, as outras equipes sofrem muito assim com a questão de estrutura. É, o, desculpa só um complemento, Os, esses atletas das outras equipes eles também são remunerados, como é que é? Sim, sim, todo, assim a grande maioria com a ajuda de custo, né, longe de ser putz, pode ser que eu esteja errado aqui mas tirando o praia aí que veio com um pressuposto que a gente fala né, com uma grana alta aí para atletas para alguns atletas é, eu acho hoje que o teto salarial tirando o praia aí que tem uns atletas lá que estão ganhando um pouco mais eu acho né que o teto salarial é de em torno de cinco 6 mil reais por mês tá. Porra, isso se olhar para a realidade aí de outros esportes como vôlei basquete né e eu tiro muito como parâmetro ali dentro do clube isso é valor de atleta juvenil, uhum. né, de sim, início sim. de adulto. Então, assim, isso é um problema grave. Então, a gente nem fala que é salário, a gente fala que é ajuda de custo. né? Uhum. Sim. Não, não, nenhum momento a gente fala... Não, Porque não dá salário. pra você fazer outra coisa. Cara. Não dá, cara. por isso que eu falei. É, o dia que eu parar de jogar, o dia seguinte meu irmão, tem que ter alguma coisa acontecendo, uhum, né? Tem, tem duas bocas... Não, tem três, um monte de Boca pra alimentar lá. <laughs> Enfim, tem um monte de coisa para acontecer e tal. Sim. Então, a gente não pode vacilar, assim, com essa coisa parou de jogar, tem que ter alguma coisa. Então, assim, na questão de estrutura, eu vejo alguns projetos acontecendo e tal, mas eu ainda acho que é muito abaixo do uhum. que deveria ser, sabe? Sim. Tem casos gente... de atletas que, por exemplo... Tem que ter uma profissão em paralelo para poder... Esse que você fala. <risos> <risos> Esse aqui que você fala, empreende uh -huh. com tudo que é jeito. Não, mas tem muito. Eu falo assim, mas a pessoa mas... realmente não consegue viver do esporte. Tem, tem. Tem uhum. muito, tem muito. Tem um monte de professor de educação física, tem... O que aconteceu é que hoje a gente tem muitos atletas muito jovens. Então, a grande maioria são estudantes. Né? Então, uhum. os mais velhos estão lá fora. Né, os caras que. Não da minha idade, porque da minha idade, acho que hoje jogando tem um só que é um pouco mais velho que eu, que é o Mike, que é goleiro do Praia. Depois. Ah, não, tem o alemão também que joga em Cascavel, mas Cascavel tem um, uma estrutura um pouco diferente, tem um que é um pouco diferente. Então, uhum. os atletas nem todos treinam lá, eles meio que juntam, se reunem, uhum. se unem para jogar. Tem uma base lá de, de atletas que treinam lá, mas uhum. outros moram em São Paulo e vão só para campeonatos e tal. É, então, tem o alemão que é da minha idade também mas eu acho que, que a grande maioria é de atletas jovens, então eles estudam, né? Uhum. Mas se o cara quer compor renda, quer, pô, sei lá, eu quero pensar no meu futuro e tal, não dá para ah, ganhar meu dinheiro aqui de, de ajuda de custo, mais uhum. bolsa atleta que boa parte recebe e vou guardar um dinheiro não, não, aí o cara tem que ir atrás, correr atrás de trampo, de, de, de trabalhar. Sim, sim. É, a Laís perguntou uma coisa, falou assim: qual foi a sua vitória e a sua derrota mais emocionante? Mais, mais ah, vitória, gente. Alemanha. Não tem jeito, sim. Vitória com certeza foi da Alemanha e derrota, cara. Eu costumo falar que é sempre a última, né? A última que sempre tá, tá mais, tá mais tá lá, latente, né? é mais forte. Pô, essa derrota do, do Sul-Centro aí na semifinal para Taubaté, é, eu não sei se foi porque foi meu, foi minha última, minha última competição internacional, né? Não tive a oportunidade de jogar o Mundial de Clubes como última competição internacional, que era o meu objetivo, uhum e porra perder dentro de casa uma semifinal sabe uma festa cara porra poucas vezes eu vi um ginásio como tava dentro do Brasil daquele jeito foi um negócio que me tirou do prumo assim cara eu porra eu sempre derrota sempre derrota sempre difícil mas eu acho que já há bastante tempo eu, eu, eu lido bem com elas né eu, eu lido bem com as derrotas cara e essa aí eu Sei lá acho que por ser a última sabe não uhum, doeu negócio mais negócio né? meio porra eu, eu lembro que acabou o jogo e eu não sou de fazer isso cara eu, Começa o jogo, eu não sei. Acabou, tá fora pra mim. O externo, minha filha, a mais velha fala: Nossa, papai, Agora que mais velho, assim, é que eu meio que dou um tchauzinho na hora na hora que perfila, assim uhum. e tal. Mas, cara, começou o jogo pra mim, acabou, não existe. Uhum. E aí acabou o jogo, e eu, pô, sempre acaba o jogo e tal. Eu, eu vou na arquibancada conversar e tudo. Cara, eu olhei, acabou o jogo, eu olhei pra cima assim, tava minha esposa. Cara, eu fui na <laughs> direção dela, assim, ó, meio que com vergonha, sabe? Um sentimento meio esquisito, cara. Vim com vergonha, era bracela, cara. Eu, eu chorava de soluçar, assim, sabe? Um negócio que, porra, que isso, cara? Não, porra, parecia que tinha perdido um parente. Uhum. Aí fui fechar a mesma coisa, soluçando. Solu... Eu sempre sou o cara, por ser mais velho, já há bastante tempo no clube, eu sou o cara que deu uma palavra ali nesse momento de, né, de bosta. cara não conseguia, não conseguia. Aí, entramos no um homem para ir embora, fui, não conseguia Mas chorando. Mas era uma situação cara, né? também bem pessoal. É, né? então, então eu acho que a. A derrota mais marcante é sempre a última. É, <laughs> sempre sempre a é última. que pega, é, não é, tem jeito. É sempre a última. E aí, agora, então, nesse pós, eu queria que você falasse um pouquinho do, do projeto do podcast, de onde um, surgiu a ideia, porque já, já tem mais de um ano já que vocês tem estão Tem Dois anos né? já, o podcast. É, então, com, como que surgiu e quais são os seus projetos futuros aí? É, pandemia pandemia acabou com a gente em todos os sentidos, uhum. né? Imagina um atleta que, pô, tinha uma vida, né, de, pô, sair pro clube todo dia, treinar, pá, trancar fiado em casa. Aí eu f... começou a me dar umas paradas de insônia, assim, de um negócio meio maluco. Minha mulher, engra... minha mulher engravidou também. Uhum. A gente descobriu que ela tava grávida, pô, sei lá, um mês antes da, da pandemia. Caramba. Fevereiro, é, Minha Fevereiro. filha é filha de quarentena, mais velha. E aí... Pô, comecei a ficar meio doido, comecei a acordar muito cedo, assim, 5 horas da manhã, e fui, agoniado, uhum. e começava a sair pra caminhar. Sair pra caminhar, foi na época do Clube House. Clube House, lembra aquele aplicativo? Ah, o aplica aplicativo Clube House. Ah, foi, foi o maior uma, surto. Maior, aquele. Maior, é, o maior tiro na água do mundo, uhum. porque, na época mesmo, foi um surto, aquela porra. E aí, ou eu tava no Clube House andando, no quarteirão ali de casa, igual um maluco, uhum. ou eu tava ouvindo, comecei a ouvir podcast. E aí, pô, comecei a pesquisar, obviamente, de esporte. Na época, cara, não, ah, tinha. não tinha. Tinha, pô, tinha um do basquete, muito nichado assim, é, que é o do, do Gustavinho Lima, de quinta. Aí tinha o do Ricardo Rich, os dois já foram lá no Esporte Do Ricardo Rich, que era os três lados da corrida. Tinha um do rugby, com dois episódios e tal, assim. Mas nada que falasse de esporte, de tudo, entendeu? Aham. Uhum. Uhum. E aí só tinha esses muito nichados. Aí eu comecei, eu sempre gostei de esporte, sempre fui o cara que me comuniquei e tal. Eu falei, putz, não fazer essa porra. Aí falei com minha mulher com a minha esposa. Aí eu, um primo meu que infelizmente também faleceu, é, ele era puta produtor audiovisual, cara. Fudido assim, de, pô, fez clipe de um monte de gente. Né? Foda, uhum. moleque foda. E aí, troquei a ideia com ele. Falei, cara, e aí? Como é que faz isso? Ele falou, cara, podcast é áudio. Você precisa ter um áudio muito bom e tal. Uhum. Eu falei, não, mas eu quero videocast. Porque aí eu troquei a TV de casa, comecei a ver flow, comecei é. a ver podcast. Uhum. Falei, pô, não, quero. Pô, não, calma. Calma. Porque aí é caro e tal, não sei o quê. Aí eu falei, pô, vou comprar fazer em casa. Eu falei, nossa, porra, vai ficar uma merda. Não, Deus, <laughs> uma bosta. Aí comecei As a pesquisar. As meninas gritando. Pô, é, aí comecei a pesquisar estúdio para locação. Aham. Uhum. E aí nesse momento, a minha, minha esposa tinha um ex-chefe que estava gravando um podcast é, nos estúdios da Olá Podcast, que é uma startup é, que era de um fundo de investimento que tinha montado operação, que é do Rio, tinha montado operação em São Paulo em fevereiro de 20, e em março veio a pandemia. Uhum. Os caras tinham um puto escritório, um mega estúdio legal, assim, cara, puta estúdio bacana. E, porra, os caras estavam meio que. Assim, entendeu? Falei, porra, vamos fazer negócio e tal, o cara. Como é que funciona? Aí o cara eu me apresenta um projeto. Aí montamos um projetinho, papapá. Eu e minha esposa, tá aqui o projeto, o cara, porra, legal. Vem para dentro. Falei, tá, mas não, vem para dentro. Vamos vamos comprar essa briga, você vai ser o, o braço. Porque lá, naquele momento ela era, pô, tinha uma porrada de podcast e não é. tinha nenhum esportivo. Falou, não, então uhum. a gente abraça. A única coisa que a gente tem em contrapartida é o áudio, fica com a gente. O áudio é nosso, não pode divulgar em lugar nenhum. E, a, e o vídeo eu te dou e você faz o que você quiser com o vídeo, edita. Eu falei, putz, fechado. Aí começamos. Começamos a gravar. Aliás, mandar um abraço para Bruno Venga, é, CEO do Olá Podcast, pô, que abriu as portas, parceiraço, cara. O negócio assim, que o cara fez assim, faz pela gente. E aí, cara, nesse, nesse comecinho, pô, a gente levou nomes bem legais, assim, no começo, pô. Maurício Lima, do, do vôlei. É, Fabiana Mure, é, é, Arthur Nori, assim, foi a galera que eu, eu por estar no clube também tenho facilidade disso, Sim, de portar na é. tra fisioterapeuta, é. oh, é. essa é. semana muitos, muitos que foram lá foi assim, uhum. nesse primeiro momento, porque eu fazia tudo. Né? No começo a gente tinha, uh, tinha, eu tinha o Zeba como co-host também, ele, ele tava junto no projeto, depois saiu. Mas, cara, fazer tudo sozinho, velho. Instagram, uhum. mensagem, vamos aí e tal, agenda com o estúdio e tal, não sei o quê. E aí, fomos fazendo. E aí, teve um momento em 2000 e. Pff, foi quando? Não sei se foi ano passado, se esse ano agora, não lembro. É, a Olá Podcast foi vendida por um grupo. É, e aí, continuou o projeto. Só que aí, mudou estúdio e tal, não sei o quê. Uhum. Então, não sei o que, seguimos na Ola Podcast. E, cara, estamos tamo aí há, já há dois anos projeto. A gente Semana que vem sai o episódio 122. Caraca! É, 122. Você episódios. faz um por semana? Falta faz, só a gente solta um, gente. um por semana. Ah, mas eu é. É. Só 100. Não, mas você vai ver. 102, é, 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 rapidinho. E aí a gente. Eu, não é ao vivo, né? A gente uhum. não, grava, não, não faz ao vivo, muito em função também dos meus horários e uhum. tal, não sei o quê, então. Às vezes tem vezes que eu chego lá eu gravo três né? num dia, né? A gente. Mas fez, de repente agora que vai ficar mais tranquilo. Agora né? quando Pode parar. É, e lá tá muito legal porque oh. lá, o grupo que tá o Lá Podcast comprou também a estoeia é digital. Então a gente tem muita coisa ali acontecendo, né? Pô, tem uns rolê aleatórios muito engraçados. Às vezes eu, tô, eu chego para gravar lá e tá, sei lá, o Maurício Matarla. Caralho. É. <laughs> vai gravar um outro podcast de, é. da estoeia é bem-estar, da estoeia. É... Aí lá tem o, quem grava o. Não sei se vocês vão lembrar da época de vocês, o Derico do Sexteto do, do Derico Sim. sim o Derico pô. grava lá, o podcast dele é lá, que ele faz. Então, porra, tô lá, João Kleber, velho. Bagulho muito aleatório. Uhum. <laughs> e é, porra, a equipe lá é massa demais, cara. Aliás, beijão aí, bigode, Gabi, Samuca, é, Pachequeira, galera toda, porra, 10, cara. Galera, galera massa você acha que, faz que você se encontrou nesse formato também? cara eu gosto muito eu gosto para quem começou num blog aí em é, 2000 e eu gosto muito a gente tem alguns projetos ambiciosos ali né que com certeza eu parando de jogar vou ter mais tempo para tocar uhum. é, eu sou inclusive muito cobrado assim da, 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 quando a gente senta ali para trocar ideia né de momentos que a gente tem ali de pode o que a gente pode fazer mais né que, vamos né vamos furar a bolha do podcast vamos Sim. tentar produzir Sim, outros é. conteúdos fazer coisas legais a assim, semana rolou a Cobex, por cara por causa de trabalho um de monte de coisa eu não consegui uhum. ir acho que foi muito legal nessa foi história. massa, foi. a gente foi lá hoje a Maris a foi quarta é, eu fui quarta e hoje, e hoje a gente foi junto não, lá tô, dar uma volta e foi muito fácil eu tô me, eu tô me dando facada, porque porra não, como é que eu não fui nessa porra, entendeu e, mas por, por conta de, de organização mesmo minha não consegui, não consegui dar um pulo lá mas pô, ali a galera provoca a gente pra, pra fazer outras coisas fazer outras paradas, então eu tenho certeza que isso vai vai, vai, vai caminhar, vai, vai ter um caminho bacana Pô, e aqui pra gente fazer umas parcerias vai ser legal ah, também. Bora, então, pô, a gente tá bora. caminhando tudo no mesmo treino aqui. Não, né? junto, cara. Vamos junto. Isso aí, pô, desde que eu comecei a ver podcast, e é uma parada que eu vejo muito, assim, Merca. Claro, você vê que, pô, o cara vai aqui, vai ali e tal, e, pô, o assunto é diferente, né? Sim, porque, é. Porque você total. é diferente, porque que você quer saber do cara é diferente, que eu quero saber aqui. Vocês fazem dois lá, eu faço em um. Então, pô, sabe pelo amor de Deus isso aí nunca eu vou, vou olhar aqui os estagiários como, como <laughs> concorrente cara não, de não, não claro não, e não encontra... assim né eu acho que é uma coisa um dos motivos para a gente começar a ter esse projeto né e dar é... Start em tudo isso também é porque falta gente fazendo. Claro, claro. A gente não vê, a gente ah. quer buscar esse tipo de conteúdo Sobre e é esporte, muito difícil. Sobre esporte de um modo geral, né? É uhum. e é, ou você só vai achar de futebol ou sempre vai ser muito nichado em uma modalidade só e uhum. a gente não vê um lugar que você vai ter acesso a diversas coisas. E tem muita né? coisa para ser explorada, tem muita coisa. Cara, muita a gente coisa. foi lá na Cobi Expo hoje, né? Eu passei lá na quarta também. Você passa em cada stand de dos de cada confederação, é um mundo diferente. É, cara, é uma parada muito... Aí foi no badminton, aí, tipo, tem as exposições, o tiro com o um arco... Aí você dá dois pulos, você tá no hipismo, mas você é. dá dois pulos, você volta pro handball, e aí eu... você vai tá no vôlei, sabe assim? É, é porque isso existe. É, e... e eu tenho, eu tenho uma aspira também meio louca, assim, de pô, galera fala, não, mas tem que levar, por exemplo, esse episódio agora, o último que saiu da terça-feira da Paula, foi um episódio que, meu, tá indo super bem porque a gente tratou de assuntos, assim, muito Sim. pesados, assim, muito sérios. A Paula falou sobre coisas que nunca tinha falado, né, sobre saúde mental. Tal, por causa do episódio da Valeusca, enfim. É, várias coisas legais. Importantes, sim, de serem faladas. Sim. Mas a gente ali não tem. A galera fica falando, pô, leva o Bernardinho. Caralho, Bernardinho. Tá bom. Primeiro, que eu acho que ele agora não vai lá. É. E segundo, que cara, o Bernardinho tá em tudo. Você abre o TikTok. Tem Bernardinho cá de, de quatro roladas que você dá, <laughs> oito tem Bernardinho. É. Caralho, e o cara do Badminton, velho? Exato. E o cara do tiro com arco, Exato. e o cara do, do Squash, e é, o cara pô. da natação. Pô, mas se o seu canal é pequeno, vai... Meu irmão, mas eu tô dando voz pro cara. Uhum. Entendeu? Eu tô dando, abrindo espaço pro cara. Então, pô já levamos lá. pô judô paralímpico. Porra, pô, é... Pô, levamos um cara muito bacana, o Leandro. Meu, o cara é de. O cara faz. É... Meu pipe com cadeira de roda, o cara Caraca, faz. Que meu, foda, bagulho mano. muito louco, assim, vai uhum. Fala, vai falar. Aí levei, pô, um cara do que faz, trabalha com educação física para pessoas com, ah, com, alguma questão assim, mental, com uhum. um monte de coisa. Meu, cara trabalha com educação física no um puta projeto lindo assim, maravilhoso. Tudo envolvido com esporte, entendeu? então assim, uma missão que a gente tem é falar de esporte em 360 é. graus. É, porra, é falar com marca, é falar com jornalista, é falar com Sim. atleta, é falar com os com é todo isso. mundo que está envolvido com o esporte. Entendeu? Essa, essa é a ideia. Então, eu acho, que, eu acho que realmente é um mercado que é pouquíssimo explorado. Pô, uhum. muito legal o projeto de vocês. Pô, estúdio lindão, tudo isso aqui eu preciso fazer lá. Né? Customizar, <laughs> botar umas é. coisas, umas paradas, já me pediram lá. Enfim, é. É, mas pô, eu acho que é isso, cara. É, é, é dar, dar voz para é o esporte, sabe? fazer com que o esporte apareça. Eu acho que esse é até um gancho, de repente... Isso. Vamos divulgar já o que okay. teremos semana que vem? Ah, é. Teremos... Porra, importante é importante demais. bem legal. A estreia de um projeto novo no canal, chama Super Olímpicos, que é sobre isso. Então, é eu e a Mari, num formato não tem mesa, não tem nada, vai ser com, com croma aqui. E a gente vai estar tá em Paris. Massa, estamos em é. Paris. E aí a gente traz sempre duas pessoas de esportes. Que Completamente distintos. Distintos. Então, falamos já com rugby e... Tênis de mesa. Tênis de mesa paralímpico num dia. No outro dia a gente falou... Com boxe e natação. Boxe e natação. Então, a gente está tá fazendo gravado. E vai soltar também. Vai ter um dia então... especial. Vai é ser super Pô, massa, olímpico. Cara, massa, cara. Massa. É. Legal demais. Parabéns. Então, é isso. A gente está também tentando trazer outros formatos. Às vezes, não só o podcast. né, Formas diferentes. E trazer conversas entre esportes que a gente nunca viu e desmistificar né? também sabe como leigo é, assim como é e que funciona é, é que... falar sobre as modalidades o que, que né Paris tá vindo aí o que esperar das modalidades e essa mais. comparação é muito louca porque às vezes a gente acha eu falo eu sou um crítico eterno da das da, da modalidade, modalidades acho que a gente pode podia fazer muito mais Sim. e eu acho que é muito ruim às vezes eu começo com os caras e falo, mentira velho tipo de grima uhum. o cara tem que pagar do bolso para competir fora uhum. Mas como assim véio? Saber a rotina que... de não, cada um como então, é. Assim, isso é legal, sabe? Você colocar dois é. esportes diferentes. E diferente. assim, por exemplo, o cara o, o, eu vou dar um spoilerzinho. O Tênis de Mesa veio, o Israel, o nosso parceiraço, ele é o, unico, o primeiro medalhista entre Paralímpicos e Olímpicos de Tênis de Mesa no Brasil. Pô, massa. Parceiraço nosso, fez metrô também, jogou, uhum. Ju, caramba lá, o Tênis de Mesa. E aí ele falou, ele falou, cara, se você não tem num bate um certo, você é o número 8 do mundo, o número 7 do mundo... Você não tem aquela bolsa no ano. E aquela bolsa no ano significa 70% da sua Na renda. Vida. É. E aí, às vezes, não acontece. Vezes, o esporte é assim, cara. É. Tem coisa que não rola, não dá, não dá certo. Uhum. Então, os 70% daquela, daquela galera que ficou tá fazendo isso, pagando do bolso, indo. E você tem que jogar. É, cara, padrão, tem que jogar lá, Na tem Europa. que ter sparring lá. Senão, você fica pra trás. Cara. E a outra parada também, só pra. Deixar eu falo pra cacete também. Tá oh, porra, é, Pô, você é, tá ótimo, é, continue o... falando. <laughs> Uma parada que a gente sempre ficou muito preocupado é porra, agora, por agora, para vai ter os Jogos Pan-Americanos e ó. Que assim eu tô ouvindo falar pouquíssimos Jogos Pan-Americanos. Uhum. mas vai ter agora. A gente vive um limbo, cara, de três anos entre Jogos Olímpicos e Jogos Olímpicos. Cara, ninguém fala de esporte, vai ninguém. Você vê pouquíssima Exato. coisa. Ah, vai. Se ligar lá no Sport TV, vai ter lá meia dúzia de tipo de sei lá, de 24 horas, vai ter duas horas falando de outro esporte, que não seja futebol, vôlei, basquete. né? Então, porra, essa também é a preocupação nossa, cara. Vamos falar o tempo inteiro de esporte. Vamos... Porra, tem, tem um monte de coisa. As coisas acontecem. Sim. O atleta não para. É, <laughs> é não é? Para e daqui a <laughs> quatro anos é. ele aparece o lá na momento. o lequeiro. que é o grande é. a grande maioria acontece. É. Aí vem aqui todo aquele clichêzão, porque aí vão meter a boca. O cara que nunca viu esporte vai falar, ah, mas porra. Os especialistas em badminton do nada, né? É, de quatro é, em quatro é, anos. É, Como assim a seleção brasileira de é. badminton não passou das é. quartas? Nossa, é tudo, não sabe o que tá fazendo. Nossa, ganha de atleta e não faz nada. Então, assim. Assim, por isso até é, foi... é importante a gente falar de esporte o ano inteiro, é. todos os anos, não só antes de Jogos Pan-Americanos, antes de Jogos Olímpicos. É. Então, assim, isso também foi uma coisa que, que é uma coisa que motiva a gente todo dia. Sim. Gente Sim. Seguir total. Esporte. E tem assunto. E, Porra, demais. Porque, né, são milhões de pessoas que estão aí é. e que têm histórias completamente diferentes, né? Exato. Visões totalmente diferentes, às vezes, do mesmo esporte. Claro. Caminhos diferentes para chegar no mesmo lugar, Mas né? tem uma coisa em comum. Que é a transformação que o esporte faz na ah, vida dessas sim, pessoas. Isso aí, cara. Isso, isso não tem... Pres... Você conhece alguém que o esporte fez mal? Nunca. <laughs> Ai, nossa. Tirando é, assim, físico, às é. É, Acontece não, o colateral. porque que é, esse é o colateral? O colateral. Isso que eu ia falar. Não, não isso não que eu ia é. falar. E aí foi exatamente é. o que a gente tratou e eu... eu, eu... Peço permissão para claro, falar sobre claro. isso. O episódio que, a gente, que eu fiz com a Paula na terça-feira, que foi ideia dela. Eu estava na casa da minha sogra com ela domingo. Ela veio para fazer uma cirurgia no joelho. Uhum. Ela falou: Putz, cara. E ela tá super envolvida com a história da Valeusca. Sim, enfim, né? é, Jogou com a Valeusca lá na Rússia. Sim, jogou sim. Jogou com a Valeusca em outros momento de seleção e tal. E ela, meu, vamos falar sobre saúde mental? Eu acho importante a gente falar e tudo, porque, porra, que loucura, né? A Valeusca, uhum. no dia que ela, que ela fez o que fez. Ela. Porra, ela gravou um podcast? Sim, foi, foi no ela, dia anterior, no né? No dia. Não, no dia não? ela gravou é, e foi agora à noite. É. Ela gravou à tarde com a foi um pra Alexandre, casa com a, Ale, com Ale a Oliveira, Oliveira. Gravou, foi pra casa. E ela falou é. e a noite sobre falou saúde mental lá e, também. E, sorriso, no um rosto, tudo bem e tal. Maluca então, cara, isso. a gente. O atleta, e aí, esse momento que eu vou viver de fim de carreira, ou. Por alguma frustração e tal, é um momento muito delicado do atleta. Sim. Então, porra, é uma coisa que a gente tem que ter atenção. Acho que a gente também tem que usar o podcast também para falar sobre não. coisas muito sérias, ah. sobre os efeitos colaterais que o esporte dá. Uhum. Irmão, o cara que fala esporte é saúde, não sabe o que é, é. esporte, pode rendimento. Uma coisa é atividade física orientada, é esporte recreativo. Alto rendimento não tem nada de saúde. Não, não tem nada a ver, <laughs> é o oposto, é. completamente oposto. Então. Pô, a gente fala sobre os efeitos colaterais do esporte de alto rendimento e principalmente hoje está muito à tona, pô. O, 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 a saúde mental. Sim. a Olimpíada Simone Baisson, eu não vou competir. Uhum. O, o Phelps, que, que teve problema com o alcoolismo por conta da, da então, assim, saúde mental. É, é um negócio muito maluco, muito legal, então. Se a Paula estiver vendo também, obrigado, Paulo, por ter aberto, né? Paula, aquela... e você também tá super convidada, é, pelo super. amor de Deus, vou ter um não eu, eu demorei 120 episódios para levar pra minha levar... cunhada é. episódio. Se você, se ele meu aqui, Deus! Isso não. que é a sua concunhada, é, Se ela vier aqui antes, não 120 pedar, então. é, Se ela vier aqui antes de 120, eu zerro <laughs> da família. Bom, 120. A é gente ela. deixa gravado. 120. <laughs> e solta só nos 121. Não, tô brincando, posso fazer a ponte. A <laughs> Paula tem os é horários difíceis porque ela mora no Rio, né? Uhum. É, tem que ser quando ela estiver por aqui. Da tenista lá e enfim mas aí deu certo ela vir e tal Sim. mas pô esse negócio de contato aí cara vamos trocar figurinha hoje claro. eu tenho hoje eu tenho uma produtora tem a Sami lá que pô, uhum. beijo a também é que pô faz o corre contato então pô se você quiser aí. e que veio aqui a gente pô massa massa desenrola. a gente a gente desenrola porque tá. eu acho que é isso o esporte é esporte isso, é merece isso. mas só falando sobre saúde mental ainda é importante além de tudo que aconteceu é, foi no setembro amarelo né, que é um mês que é para falar sobre isso. É, não sei se você acompanha futebol, mas tem um atleta do São Paulo, o Alisson, que esse, é, é, o São Paulo foi campeão agora da Copa do Brasil. E ele teve um período muito complicado no começo do ano. Ele ficou três meses afastado e não sabe. O São Paulo Ninguém não falava sabia. o porquê e tal. E ele deu uma, uma entrevista muito emocionado hoje, dizendo é, ontem, dizendo que foi por conta da depressão e da crise de ansiedade. E ele falou que pensou em se matar. Não foi uma vez. Uhum. Detalhe: o cara jogou no Cruzeiro, jogou no Grêmio, então tem salário alto há muito tempo. isso é importante a gente dizer, porque a cobrança que existe no, no alto rendimento, de modo geral, muitas vezes ela é exacerbada, cara. Uhum. É, é, é a pessoa com ela mesma. E aí, quando tem essa questão do pós-carreira, parece que a pessoa se, se desintegra do que ela é. Eu não sou, eu, eu sou eu, mas espor, seu um esporte, eu não sou eu. Uhum. É, é, fez aquilo tanto tempo na vida. E é muito complicado. É, assim, a gente Você tá, citou futebol, é. né? Que aí quando você fala de cobrança exacerbada, aí você foi no ah, ponto é, do ponto. Porque, é. cara, os caras se matam na rua por causa de jogo de futebol, por causa é. de futebol. Eu, eu falei pouco sobre futebol na minha vida adulta porque eu sou botafoguense. Agora eu tô falando pra cacete. Ah, você eu tá vivo? Tô, tô, tô voando agora <laughs> Já com medo, porque, né, gato de Caldade tem. Você não que a bola? É, <laughs> menos do que a música. A música, a música ele, ele vai bem. Agora, é. jogar bola tá, tá difícil, cara. Mas é, essa parada do esporte, cara, as pessoas não entendem o que que é você estar tá nos holofotes, né? E olha é que eu tô falando de uma modalidade como a minha pequena. Mas, pô, se a galera que vive no Handball se falar o meu nome, a galera sabe. Sim, né? tá sim, no... Uma hora para outra eu não vou estar tá mais ali. Né? E talvez seja mais tranquilo para mim, por ser um esporte menor e tal, não sei o Eu vou achar coisas que talvez me completem tudo. Agora, pô, você pega já a Paula vai, pegando o exemplo da Paula. Pô, que é um esporte de massa, pô, uma porra de comentário no vôlei lá, no, no, no episódio dela, eu uhum. falei, caralho, eu sabia que ela era, né, mas pô, não sabia que era tanto. É, a mulher é braba. A, foi... É, brabíssima. <laughs> pô, você pega de futebol, cara, você, imagina, você parou de jogar, você... Aí o futebol, beleza, você tem mas o dinheiro, cara, tem hora que, porra, dinheiro de verdade, não, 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 não fecha a gente, conta, é. cara, não fecha a conta, entendeu? O cara, que, que vai suprir aquilo do dia a dia da adrenalina do cara, de porra, de competição, é. de eu tenho que ser melhor todo dia e tal? É. Do nada, meu, acabou, desaparece, você tem que ser outro, você vai ser, sei lá, contador. Tipo, aí é, com adrenalina, a gente uhum. tem é a porra, competição, a falta da competição. O cara precisa achar alguma coisa, cara senão pira mesmo. De repente é. o cara, porra, não viveu a vida inteira competitivamente, tá não sei o que, quer, quer ir pro, pro Tibete. Entendeu? Tipo, não, não vou fazer uma porra nenhuma disso tal. Mas tem a pessoa que não, tem a pessoa que precisa daquilo ali no dia a dia, precisa uhum. se encontrar. E, fala a, a Paula fala muito no episódio, cara, eu ainda não sei o que, que eu vou fazer. Uhum. Eu faço um monte de coisa, Sim. mas nada ainda me é. completou. Nada me, me traz aquilo que eu vou ler, me trazer. E talvez não, não vai, vai encontrar. É. E aí, se não encontrar, o que, que faz? Faz o que a Waluska fez? Não, gente. Não, entendeu? Hum. Tem. tem pô, precisa conversar, a gente precisa tratar isso. Precisa falar abertamente. Né, como ela muito bem fez no episódio. Sabe? Precisa. porra... Eu tenho certeza. Crise de ansiedade. Pô, eu tenho um monte de coisa pra fazer da agência e tal, não sei o quê. Mas tem hora que. Pô, caralho, e agora? Tanta coisa. Como que é hora que eu vou arrumar minha mala pra ir pro jogo? Não vai ter, cara. Não entendeu? Que Sim. hora que eu vou. Perder um jogo e pensar o que eu posso fazer para melhorar para ganhar o outro. Sim. Isso é muito maluco. Cara. É louco. O atleta é, louco. é muito louco. Cara. Eu acho que é legal a gente até pegar um pouco do, do teu exemplo nesse sentido. De ter, de certa forma, o algo em paralelo como uma preparação para esse momento. Já enquanto ainda está fazendo, óbvio, né são situações diferentes. Enfim, né, rotinas diferentes que a, a sua deu e permitiu que você con, né, conciliasse tudo. Mas também de ir em busca disso, não só quando já, tipo, meu, tá tudo acabado, não tem mais o que fazer. É meio levando ali, quando você já tá sentindo que tá chegando ali no, no ponto final da sua curva, né? E, e pra, de certa forma, a transição não ser tão drástica ali, esse corte já ser Mari, ali nada acontece. Imagina hoje, eu, por exemplo, hoje, sexta-feira aqui, cheio de dor, hoje eu tive um episódio que meu joelho deu uma. Eu fiquei preocupado, estou uhum. preocupado com meu joelho assim que aconteceu. Você imagina, eu só tivesse isso sim faltam dois meses para acabar é bom eu ia estar aqui estriquinado assim para casa meu deus e agora uhum. não eu tenho tanta coisa para pensar para fazer da minha agência e do do de e tal que não dá tempo. Uhum. Eu vou pensar quando eu for levando mexer na cadeira e falar: caralho, meu joelho. Que que é que... verdade, que... tá doendo. Né? Você entendeu? Então, assim, é fundamental as pessoas se prepararem dessa é. maneira, de ocupar a cabeça. Fazendo uhum. o quê? Não sei. Cada um vai achar o seu caminho. e vai. Caminho. É, e vai Cada um vai achar o seu caminho. Achar, né? Mas o fato é que, quando não achar, precisa conversar com alguém, precisa de ajuda, de amigo, de psicólogo, psicanalista, pai, mãe, filho, irmão, uhum. não sei. Mas falem. Falem, não fiquem internalizando Sim, essa coisa, total. entendeu? Não fiquem, meu Deus, eu vou parar de jogar. E agora? O que, que eu vou fazer? Uhum. Aí não tem nada. Aí, não, vai ficar maluco mesmo. Vai uhum. ficar maluco. Aí vai rolar rede social todo mundo sorrindo, feliz. Não sei o que, minha vida é uma bosta. Uhum. Não sei que. Vai dar ruim, vai dar ruim. Uhum. Então, assim, externalizem, sempre externalizem. Falem, falem, falem. E agora, falando só sobre a Olimpíada ainda, pra gente já ir finalmente, é, você comentou a Olimpíada. Né? a experiência Quantas? do caralho. Foi, né? foi. Só uma, só uma, só a do, de Tóquio, né? Eu participei de dois Jogos Olímpicos, posso falar. Uh -huh. Uma uh -huh. como um atleta uh -huh. e a outra. Uh -huh. Não, foi em loco, né? Olimpíada de 21, cara, que, porra, quem viveu lá e, e, e relatou foi diferente Malo pra cacete, isso, né? né? Sim, sim. que isso, tudo fechado então. Mas foi uma puta experiência, cara. Foi, porra, comentei na Globo com o Kleber Machado, me dando rabada. <risos> <risos> porra, eu, Fera, porra, Desliga o microfone, não sei que. Oh, os caras são bons, velho Porra, nunca é. tinha. Sim. Eu, eu nunca tinha trabalhado. Aí de repente em foi TV. aí, né, que deu esse, a, a comunicação, Cara, aí. não, porque eu já tinha. Eu, já, já, tinha, tinha já tinha, sei lá, acho que três, três meses antes ou quatro meses eu tinha, eu já tava ah, com o esporte. Então tava começando a entender. É, tudo. Só que, cara, é, é a segunda Disneylândia do do ex-atleta, é ex porque, pô, por, a um gente... Ali a gente estava no hotel no Rio de Janeiro, e, porra, todo mundo, todo, todo mundo tá comentando. Então, Gustavo Borges, Hortência eu só, Popó, uhum. eu só, da nata ali, porra, da galera comentando e você ali com os caras e tal. Uhum. Então, porra, muita um gente, tipo, teve um dia que eu tava fazendo. Eu fazia só entrada ao vivo, só lance, então tava rolando a transmissão, tinha entrada ao vivo e tava, eu tava fazendo entrada ao vivo do Handball e o Gustavo Borges, tipo, uma cabine do meu lado aqui. Só que os caras me colocaram lá com o microfone, não, quando tiver entrada você fala. E saíram tipo produção eu olhei pro Gustavo Boll ele me olhou assim só que ele já faz olimpíada uhum. ele comenta um é. tempão ele não te explicaram nada né <laughs> foi porra amigo, <laughs> aí ele não pô vai chamar se aperta e tal abre uhum. e tal não sei o que aí você fala depois você fecha e tal foi beleza obrigado né aí pô fui comentar aí a gente eu comentei esse foi o jogo que eu mais me caguei que aí a Globo tinha sempre fazem né o, o estúdio lá que tem a câmera lá em Tóquio que parece que você tá Dentro daquela porra, uhum. gigante, Igual eu o nós Machado em na Paris, Globo. Né? É. Eu e o Cleber Machado na Globo. Pô, meu irmão, eu ao vivo na Globo aqui e tal. Aí, aí cara, de tipo, infância, você tá vendo o Globo? Uhum. Né? Caralho, do que eu tô, e velho? E a <laughs> voz do Cleber Machado te remete, cara. Porra, muito, é. cara, muito. E aí, aí, vai pra cabine pra fazer a transmissão e tal. E aí, cara, como o cara é ligeiro com aquela porra. Primeiro que os caras são puta profissional, né? É. Computador, iPad, não sei ca... ah, o que, caderninho, coisas ao mesmo tempo. todas as anotações. É. É. Aí, beleza, ele falando, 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 aconteceu alguma coisa, eu abri o microfone e falei. Cara, falei em cima dele. Falei em cima dele, Pô, adrenalhando o cara ali. Uh -huh. Em nenhum momento ele foi mal educado comigo, uh -huh. longe disso. Mas, tipo, cara, muito ligeiro assim de. Desligou o microfone dele, não me corta no meio. Parece que ele nem parou a <laughs> narração. Uh -huh. eu... Caralho, ele falou comigo, velho. Uh -huh. <laughs> Aí eu ficava pensando, eu falava caralho, véio, tá na Globo essa porra, se eu apertar aqui, e falar é que ele tá acostumado mãe com... te amo, é. <laughs> tipo né, eu digo, Camila, não sei que, é imagina, porra, aqueles pensamentos intrusivos, que é. eu, é. Volto, eu tô a um botão de falar merda, sabe? É. Que botão, é. dedinho que fica tremendo. Mas, cara, que experiência fantástica, fantástica. Aí que o Brasil foda. caiu na, o Brasil não classificou para as quartas de final. E aí eu fiquei alocado, a gente estava em quatro comentários do Handball, eu fiquei alocado na Globo. E aí, o Alex, que, é, que era meu treinador na época, hoje é meu assistente técnico do Pinheiros, ele ficou no Sport TV. Então, ele, meu, ele fazia jogo, e era tudo de madrugada, né? Ele fazia jogo uhum. pra cacete. Eu só fiz um jogo com ele no Sport TV, que era Brasil e Argentina. Que eu falei, pô, velho, eu tô fazendo na Globo, eu fiz um jogo inteiro na Globo, porque é Globo, Sim. e o resto era tudo, eu ficava lá a noite inteira esperando. Uhum. Ah, não, agora você vai entrar. Tava, ah, qual o jogo? Ah, não, agora caiu, você não vai mais entrar. Ah, pô, é, ah, véio, ah. Porra, é uma loucura aquilo lá, cara, de escala, sai a escala, todo dia tem um e-mail com a escala, não, caiu. É. Porra, sai agora. Não, sai amanhã. Não, é loucura, é loucura. Pô, vai embora de lá, o handball saiu. Eu, os caras receberam, ó. Se eu vou mudou, é amanhã. Caralho, <laughs> tá bom, tá. tchau. Foi embora, então tá. Valeu, obrigado. É, e aí, a gente. E aí, foi uma experiência muito legal e tal. Não sei o que. Vamos ver se de repente, de repente rola para Paris de novo. E tal. Vai, tá, vai, gostei, tá. Vai gostei, gostei demais. Foi bem, foi massa. Podia ser lá, né? E tem ah, ir lá, né? É... Mas, é, é nosso sonho aqui também. É, é de repente a gente vai com os pods. Aí que, ó, vai que, né? Tá, nós três lá. Imagina, Porra, ia ser massa, ia ser massa. Ia ser massa, massa um para caralho. Combão aqui em vai que vai Porra, massa. E, cara, para gente finalizar, vou finalizar com um assunto um pouco polêmico, que é, cara, o boom dos esportes de areia, de um modo geral, né? E, assim, isso não, não que o, hand, o handbit não tenha sido nesse boom, acho que foi antes, antes. disso, mas com esse boom, assim, foi, foi surreal o que, o que aconteceu do handbit. Então, eu queria que você falasse um pouco sobre essa... essa... Sob... Segunda modalidade, assim, digamos assim, né? do, é, do, pá, do... não fala isso, não, pelo <laughs> cara, Os caras são bravos do Eles são putos, é. pô. Os caras do beat ficam bravos. Não, e, e tem atletas que, tão, que jogam handball que também jogam beat, claro, né? Acontece. Claro. É, né? no começo eram todos os atletas não existia atleta de beach handball né? era existia o cara que jogava na areia também mas uhum. era da quadra muitos ainda jogam na quadra enfim mas hoje tem atletas exclusivos de handball de areia é, o handball de areia do Brasil cara ele é um dos, dos precursores disso daí o Brasil é, eu não vou saber aqui os números mas número vezes campeão mundial tanto no masculino quanto no feminino há muito tempo o beach vai ser vai ser esporte de exibição em Paris. Que legal. Né? Uhum. E, assim, a galera da acho que pode ter um perigo grande aí, porque se confirma o beach handball como, como um esporte olímpico mesmo, o Brasil tem grande chance de levar medalha. Caralho. Grande chance, grande, grande, grande. O Brasil trabalha muito bem, assim, beach handball, eu posso estar falando besteira. Durante um grande período se trabalhou muito bem, agora né, a gente começa a ver alguns resultados que não era o que a gente tava acostumado de, uhum. pô, campeão, hum. vice, campeão, vice, campeão, vice. Já vê fora de pódio, porque os caras começaram a entender também, Sim. os europeus começaram a entender que, opa, isso aqui é um esporte que pode ser que, que vire olímpico. olímpico. Então, assim, mas é um... O handebol de areia do Brasil é, é... A gente tem grandes atletas, atletas que, porra, estão no hall da fama lá, é o cacete, mas os caras são bons demais. Aliás, um abração aí, Gil, Brunito, é uma galera que, que, pô, que que é fera, assim, que é craque mesmo do Rio que é referência no mundo, mas ainda não é um esporte olímpico. Então, se tornando esporte olímpico, vai trazer medalha para o Brasil, muito provavelmente. Uhum. E aí a quadra começa. Pô, você olha lá o Kobe, fala, caralho, tem um esporte aqui que me traz medalha e todo que não traz. Uhum. É olímpico, mas não é. Onde que eu vou, né? despejar recurso é, onde que eu vou é isso. A galera da quadra precisa se despertar assim com algumas coisas e assim não não achar que é que um é inimigo do outro não, não pelo não amor é. de Deus pelo amor de Deus acho que é, é handball, entendeu Sim. tem as suas peculiaridades outro terreno são outras regras se joga de outra maneira mas, porra, a comunidade é do handball, entendeu? É igual o vôlei, o vôlei de praia. Uhum. Sim, o futebol, é, é o futebol, o futebol, futebol. É, então. exatamente. O futebol de areia também, que o Brasil Sim. foi diversas vezes campeão mundial, enfim. Então, a gente não tem que, não tem que fazer essa. que eu vejo às vezes no beat tênis, e no tênis. É, tem, eu que um ser provocativo exatamente por isso, cara. Tem um certo preconceito. Existe esse preconceito. É, eu, eu acho que na quadra, cara deve ter a galera que assim eu, eu vejo com, com bons olhos né eu jogar na areia jamais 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 não dá não, tem gente para isso eu não jogo é. <laughs> você gosta de ver o beach handball cara eu acho plástico algumas coisas plásticas mas não é um jogo que que tem tem uma tática muito apurada tem muita coisa assim é o jogo inteiro de superioridade numérica né que é um é. jogo que eu gosto que, que é interessante como funciona tá? é 3 para 3 e 4 para 4? não sou a melhor pessoa para te falar isso mas Sim. são você ataca normalmente Normalmente não, você ataca com quatro uhum. e sempre vai defender com três. Porque então. um dos atacantes é um goleiro. É o goleiro linha. Ele tá, ele ah, tá sinalizado ah, de goleiro linha. Entendi. E o gol desse cara vale dois. De cara. Cara. E aí, por que que. Vocês já viram? Eu, ah, vi, eu vi umas duas vezes, cara. Então, normalmente os gols são feitos com giro. Então, é que você. O porque vale pô, dois. Ele e, ah, porque vale dois. Porque vale giro. dois. O gol de giro e o gol de aérea. Uhum. Também valem dois. Então é o um gol espetacular que os caras chamam. Sim. Então, assim, primeiro que fisicamente você tem que ser um absurdo, é. né? Pra poder é. saltar na areia da piruleta e fazer <laughs> o gol. E aí, quando esse cara faz o gol, ele, ele tem que sair. Cada equipe tem uma zona de substituição. Então, uhum. uma lateral é de uma equipe e a outra lateral é da outra. Então, o cara fez o gol, ele precisa sair aqui para entrar o goleiro lá. Entendeu? Então, assim, é, é um esporte bastante dinâmico e tal. Eu, Nossa. eu, eu jogar, eu joguei pouquíssimas vezes lá. Porra, joguei quando era igual quadra, só que na areia. Uhum. Né, lá em Niterói e tal. Depois disso, não joguei. Imagina eu dar uma pirueta. Não, não consigo nem na quadra. Imagina dar uma pirueta. Eu Deixa vou o LCA lá. É, é, não, é nessa bola na rua. Não vai no gol. É só 180, não é 360. É. E, mas, pô, o trabalho que os caras estão fazendo, principalmente fora das quadras, né, o trabalho de gestão. Os caras fizeram uns putos evento agora em Maricá, um tempo atrás, uhum. de trazer tour. É, eu, cara europeu. Meu, os caras estão fazendo um puto trabalho. Fofo, é, que... Aliás, o Guzmão e o Gulliver, que estão à frente lá do projeto da Confederação, estão de parabéns, assim fazendo um mega trabalho fora né, da, da quadra e a galera dentro já respondia há bastante tempo, então a gente espera que pô, muito sucesso para a galera do beat e tal, mas não tem essa, igual eu vejo, eu, eu jogo um pouquinho de beat tênis, né? E, pô, ah, a tá galera, rola, rola um preconceito aí da galera do tênis e tal. Nah, sei, não sei quê e tal eu sinto que rola. É. Mas no. os caras frescobos. Não, tem uns preconceitos, cacete e <laughs> tal. Porque qualquer um joga beat tênis, é. né, cara? Uhum. Tênis é muito difícil jogar. Já mas mas é gostoso tênis? pra caramba jogar beat tênis, O beat tênis é legal demais, cara. É. O ambiente, puta ambiente e tal. Talvez seja o esporte que me, que me supra essa necessidade uhum. da competição Sim. e tal. Mas. Porra, já jogou tênis? tênis é muito difícil, cara. Eu é. acho ah, muito é. Difícil. É, é difícil. Eu acho muito é difícil. Só pra você sacar já é difícil. Pô, é muito difícil, cara. <laughs> e é o movimento, você tem que, tem que seguir o movimento. O é. é. beat tênis é tudo. só não deixar a bola cair. Aí depois você começa, porra, a aprender as coisas, de antecipação, uhum. e sim, tal, um monte de coisa. Estratégia. Uma, é, mas é, no beat, no handball, eu acho que não, não rola isso. Esse, esse, esse preconceito, não. Tentou <laughs> ser polêmico, mas não conseguiu. <laughs> <laughs> boa, bem, boa, não boa, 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 boa. Acho que é isso, cara. Queria agradecer demais o bate-papo. Foi, pô. Por muito surreal massa, pra cara. gente. Pô, muito boa sorte no seu podcast também, cara. Pô, obrigado, obrigado demais. Sucesso demais o podcast de vocês. Pô, muito, tá muito bonito meio, de verdade, pô. Tudo bacanão, pô. Puta arte bacana e tal. Obrigada. Vou até provocar a galera lá, meu irmão. Olha os caras lá, meu irmão. Mas, pô, muito, sempre muito legal. Parabéns, uhum. né, Mari e Léo, pelo trabalho de vocês. Eu sei, né, sinto na pele o quanto Sim. é difícil Sim. esse negócio de, pô, de... A gente faz aqui porque ama e tal, não sei o quê. Claro, todo mundo quer, quer ganhar um troco, quer monetizar e tal. A gente é. sabe o quanto é difícil ter apoio nos uhum. podcasts menores e tal. É. A gente rema, né? Terrivelmente e segue remando. Sim. Mas, pô, sucesso demais pra vocês. Obrigado. Falar de handball também sempre é pô, demais para mim. Eu acho que... É, eu sempre falei muito de handball e parando de jogar vou falar ainda cada vez mais, né? Tentar colocar a modalidade de evidência da minha maneira, do jeito que, que eu acho que, que funciona. E, porra, obrigado demais. Sexta-feira baladinha massa aqui com Pô, vocês. É, foi Muito então. bacana mesmo. <laughs> Sucesso demais. Obrigado pela, pela oportunidade. papo legal demais. Passa suas redes sociais aí pra galera, cara. Pode, tá, tá fácil, Diogo Ubner, né? Uhum. No, no, lá no, no Instagram, TikTok também, Diogo Ubner13, se eu não me engano, não lembro agora, mas Diogo Ubner você acha lá. É, e do Podsport também. O arroba do Podsport no Instagram é Podsportunderline. E você procurar lá no YouTube também, Podsport. No, no, não é do esporte Recife, não. Que tem um lá que ninguém mexe. Tem, tem um pó de esporte do esporte Recife, oh. miserável, que tá lá. <laughs> mas... Aí o seu teve que ter um underline. É... De, não, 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 não. E os caras nem usam, os caras usam pelo menos, mas nem usam. Uh. É, e tá lá no YouTube também. Todo episódio, toda terça-feira, às 19 horas. Massa, cara, massa. Ah, é muito boa. bom. Muito bom, muito obrigado, de verdade. Imagina, Foi obrigado, obrigado eu. Prazer. E valeu a galera que acompanhou aí. É isso. Um é beijo pra galera. Tá Deixa... convidado pra voltar, hein? Opa, tô tentando só chamar, cara. De repente aí até pro super Olímpicos, é, aí, tô. os programas pra você não. conhecer. Tô dentro. É <laughs> valeu, galera, tamo junto. É isso, vamos agora seguir também a gente nas redes sociais. Não esquece de se inscrever no canal, ativa sininho, a gente esquece de pedir pra ativar sininho ativa pra saber o sininho, quando senão você não vai tem saber vídeo que tá novo. É. Segue a gente lá no Instagram, arroba canal estagiários. Meu pessoal, Mário Pratali Meu, arroba Léo Valejo. E é isso. É isso, até valeu semana. todo que mundo que assistiu. Vem. Até semana que vem com muito valeu. mais Boa, valeu. Uh Yeah Uh Yeah Uh Yeah